Hey collectors, I'm just here to remind you guys that we have subtitles in English, so click on the button down below and have a great insight. Hola coleccionistas, estoy acá para lembrarlos que tenemos subtítulos en español y para activarlos tenéis que clicar acá abajo. Estamos começando mais um Inside Iron Studios Day. Setembro chegou, estamos aqui com a volta da tristeza. A tristeza, eu sempre que eu nem me empolguei tanto pra falar hoje. Eu vi, tá todo mundo, não sei, todo mundo triste aqui, eu não sei o que acontece. Então eu tenho a Pernizila de volta aqui, obrigado. Do canal mais triste do Brasil. Obrigado pelo convite, nunca vi uma soca tão triste, eu acho que é porque eu tô do lado dela. Tá triste, né? Tá triste, olha lá. E sempre, o último episódio que a gente assistiu, ela terminou feliz. Terminou. Então agora ela tá triste. Com o Anakin lá na Rainbow Road do Mario Kart, né? Exato. Inclusive, vamos falar de Ahsoka aqui, porque temos Paty novamente aqui hoje, completamente Ahsokatano. Está feliz, Paty? Tô muito feliz. Apesar de estar do lado do... Caraca! Tá feliz? Eu tô guardando minha felicidade aqui, mas eu tô muito feliz. Então tá bom. Chupa, Marcelo. Estevam de volta aqui, dois programas seguidos, hein? Tem que fazer companhia, né? Tá complicado, a gente não tá arrumando ninguém mesmo. Faltam bons convidados aí. Tá faltando mesmo, tá puxado. E Giovana de volta aqui. Olá! Vocês estão acostumados agora a vê-la mais ali nas nossas redes sociais, tá aqui. Inclusive, Gi, pode dar sua rede social... 50 mil seguidores no Instagram. Yes. 400 mil no TikTok. Você sabe o que é isso, Pernizila? TikTok? O que é TikTok? É, então, eu sei que você não sabe. Filho, acho que é um relógio. Pode passar. É Gi Hernandes _ Gi com H. E é isso aí. Então sigam a Giovana para muito conteúdo de coisas terríveis, assim, assassinatos. True Crime, que chama. Sim. É. Ela é uma personagem nova aqui, né? Eu não conhecia ela. Ela não conhecia. Sim, você não assistiu o último Inside, então? Não assisto. E não segue a Iron também. Mas se você não faça como o Pernizila, siga a Iron Studios, @IronStudios no Instagram, no TikTok também temos, certo, Gia? Sim, agora TikTok. TikTok, Twitter, temos LinkedIn, que mais? Telegram. Temos tudo. Tinder, Facebook. Tinder, da net no vendedor. Existe Tinder ainda? Não existe. E também ironstudios.com, todos os produtos que a gente falar aqui, ironstudios.com.br e ironstudios.eu. Agora, speedrun, que o povo gosta também, 50% de desconto, Paty. Nos itens, saiu o trailer esses dias aí do Aquamomoa 2. Então temos aí no speedrun, em homenagem ao Aquaman, peças do Aquaman. Temos Aquaman Comics, Aquaman do Momoa, do Zack Snyder. E a Mera, amiga do Zack Snyder também. Nem tanto do Johnny Depp. Não, nem muito. Mas do Zack Snyder. Então, temos aí Mera, Jason Momoa Aquaman e o Aquaman Comics também. 1/10. As três peças com 50% de desconto só enquanto durar o programa. Então, aqui está o tempo do programa. Vocês têm para acessar ironstudios.com.br e ironstudios.eu para comprar com 50% de desconto. Também... teremos o maior vilão logo depois do esqueleto. De Masters. Logo depois do esqueleto. Ele é chefe do esqueleto. Não é bem chefe. Ele é chefe. Fala, conta pra gente, o que aconteceu com o Hordak? Ele era um vilão do He-Man. Ele foi, tanto que nas minicomics, ele é um vilão do He-Man. Certo. Só que a mulherada lá do departamento da Mattel falou assim, não, a She-Ra a gente cuida, a gente vai fazer a She-Ra e tal. Só que não tem vilão. Quem é vilão? A Catra. Pro brinquedo, eles precisavam. Brinquedo. Sim, porque nas minicomics era a Felina. Que vilão é a Felina? Com um pente no cabelo, uma carinha de... E aí roubaram o Hordak, que virou um vilão da She-Ra. Mas, originalmente, ele era um vilão do He-Man. Então, ele foi pra She-Ra, ele que sequestrou a Adora. Sequestrou quando era bebê. Deixou separou, o He-Man. Separou os dois irmãos gêmeos. A feiticeira deixou, fez todo mundo esquecer aquele negócio pra não... Vamos criar treta. E ela foi criada como capitã da Horda. Exato, ela era da Horda. Muito a Déspara. Bom. A Déspara. Déspara. É. É isso. Então temos aqui o Hordak. Por que ele está aqui? Porque ele é o giveaway de hoje. Então, no final do programa, lá no Instagram, @IronStudios, vou fazer uma perguntinha aqui. Sempre agora, nesse ano, todas as perguntas do Insight são relacionadas aos 10 anos da Iron Studios. Então, a pergunta relacionada a isso. Não adianta vocês já ficarem pesquisando aí, que vocês não fazem nem ideia do que eu vou perguntar. Mas eu vou perguntar no final do programa. E quem responder primeiro lá na caixinha de perguntas, certo, Gi? Isso mesmo. Quem responder primeiro lá, corretamente, obviamente, vai levar para casa o Hordak, que aqui no Brasil nem chegou ainda, nem está disponível. E vai com o Pingo. Vai
com o Pingo aqui, ó. Tá aqui. Inclusive, o Pingo foi uma sugestão sua aqui, né? Eu acho que colocar. Foi. A gente chamou o Pernizia pra dar umas dicas aqui. Então a gente e não colocou... adotaram nada, só o Pingo. Só o Pingo. Não, pra dizer que usamos. Não foi, né? Perdida a viagem. Vai vir. E tem uma notícia pra todos vocês aqui ficarem felizes. Porque agora, hoje é dia 29 de setembro, sexta-feira, a última sexta-feira do mês. Estamos entrando em outubro. Outubro é Halloween, mas outubro tem uma data especial também. Mattel criou o Skelebration, que é uma data para comemorar o estilão maravilhoso que é o esqueleto. Aê! Certo? E nós, da Iron Studios, vamos fazer na nossa loja da Gabriel o Skelebration também. Vamos decorar a loja de esqueleto. Teremos lá peças... novidades, peças à venda, peças novas em pré-ordem. Muita coisa a gente vai ter lá, não vou entrar muito detalhe aqui. Fiquem ligados nas nossas redes. Agora, em outubro, aqui em São Paulo, então, Skelebration, na loja da Gabriel Monteiro. O Hordak é o maior vilão, mas quem tem um dia só pra ele é o esqueleto. Porque o Hordak, ele é maior do que um dia. Entendi, só, é um ano. Vai ter um ano do Hordak. Vai ser um ano do Hordak. O biênio do Hordak, é. O Hordak é tipo Copa do Mundo, a cada 4 anos, né, toda hora. Tá certo? Então é isso. Agora, vamos aqui. É importante lembrar que as pré-orders, a gente deixa elas 45 dias no ar. Então, no mês passado, abrimos algumas pré-orders. No programa esse mês, vamos abrir, daqui a pouco a gente vai entrar nesses detalhes. Então, a gente vai relembrar as pré-orders do mês passado, que ainda estão abertas. Vocês podem acessar os sites da Iron Studios e fazer a reserva de vocês, se vocês ainda não fizeram. Pode colocar aí, Vera. Então, ó, temos ET com Elliot e a Gertie. A ceninha deles ali em pé, as crianças e tal. Você já era nascido. Não, mas a Giovana é fã de ET também. Você estava aqui no programa ET, passado. Sim, estava. O Estevam é mais velho que nós aqui. É mais velho, é o mais velho, né? Mas é aquela cena que você chora pela segunda vez no filme. Isso. É o final. É o final. Inclusive, é um final... É. Só não é pior do que o final do Alf, o extraterrestre. Mas, então, temos aí a peça do ET... Temos também Ioga de Cisne, o maior cavalo de bronze todos os tempos. Tá feliz? Muito. Estevam, fez a sua reserva? Opa. E aí, Paty, você gosta de cavaleiros? Não eu sei gosto, se você gosta. Eu gosto de cavaleiros. Você gosta de anime? Assim, gosto, por incrível que pareça, mas não muito. Eu não sou otaku, tá? Não é otaku, mas cavaleiros. Cavaleiros é clássico, só que eu não posso começar uma nova coleção, que eu já tô com o Senhor dos Anéis ali, então, tipo... Pare. Então, só pare. Ioga de Cisne, regular e deluxe. Temos também, eu sei que você é fã, Gene Simmons. Agora sim. Hein? E Peter Criss. Agora sim. Completando a banda aqui. Eu sei que você é um grande fã de Kiss, certo? Sou. E a capa do Alive, hein? A capa do Alive. Sabe, gostou das peças? Alguém perguntou por que a guitarra do Ace Frehley tá virada de cabeça pra baixo. Porque é assim, pô, na capa, a capa. Cara. Mas esse set vai ser completo. Completinho. A gente tinha pensado em fazer antes a versão de Lux regular e tal. Com palco. Com palco, um negócio mais extravagante, mas a gente fez a versão regular. Então, mas o que tem regular de Lux também é Dom Vito Corleone, Poderoso Chefão. Temos a versão com a mesa... Apartamento completo. Apartamento completo, com a mobília nesta mesa. Que versão que mesa de madeira. Madeira. Mogno. Também a versão regular dele, sem a mesa, mas também com a pose. Com gato, sempre. Gatinho, sempre o gatinho. Esse gatinho, kitnet. O gatinho que ele apareceu na cena ali, é uma curiosidade do filme, né? Ele apareceu na cena, não estava no roteiro. E aí o Marlon Brando pegou e tal, e a cena ficou histórica. Wolverine Unleashed, também versão... Melhor versão comics. De Wolverine. Marrom, versão melhor, marrom. Né? Você gosta? Mais clássica. Mais clássica? Pô, John Byrne. É? Você acha isso também, John? O único que eu conheço é o azul. Então, acho que o Estevam... É a opinião, só de que nasceu mais clássico, mas é o meu preferido. De 80 você prefere eu gosto do uniforme marrom, da fase do uniforme marrom. E você, Paty? Eu sou do amarelo. Amarelo e azul, né? Não acontece muito, não. Do desenho, mas, né? Mas mais por causa da estética, né? Eu pensei que ela fosse falar, eu sou mais legal. O Hugh Jackman. porque tem um monte de gente que fala assim, o Wolverine é de imaginação, né? Vai lutar. Tivemos também o Loki Minico e a Shuri Minico. Também novidade chegando, a Paty que faz também cosplay da Shuri. E, para finalizar aqui o mês passado, que ainda está em pré-venda, Monstros S.A., versão regular, versão deluxe e a versão de 100 anos, limitada, numerada em 100 peças no mundo todo. Certo? Então é isso, essas são as peças do mês passado, estão disponíveis. Daqui a pouco a gente vai chamar as peças novas. E temos também uma novidade para falar para vocês aqui, na minha câmera. Esse mês lançaram Mortal Kombat... Eu não sei porque que voltou pro 1.
É um reboot. Reboot, né? Mexeram reboot na linha história. Do tempo, voltou e tal. E a galera está, vive perguntando aqui no chat sempre, cadê Mortal Kombat e tal? Então, não vamos mostrar Mortal Kombat hoje. Porém, aproveito o lançamento do jogo novo para dizer que vamos continuar. A linha de Mortal Kombat está viva aqui na Iron Studios. E em breve vocês verão mais peças da franquia. Certo? Fiquem... Motaro e Quintaro. Fiquem. Motaro? Você gostaria de ver o Motaro? O Motaro. Antes um Quintaro, porque é do Mortal Kombat 2. Mas o Motaro também... Os subchefes são legais, pô. É, o Quintaro é o meio oncinho. O Quintaro é igual o Goro, mas maior e meio gatinho. Gatinho. E o Quintaro e o Motaro... O Motaro é o Centauro. Tipo, Centauro e tal. Quem que você gosta de Mortal Kombat, Paty? Gosto. Quem que tá faltando? Quem que você quer ver aí que a gente não lançou ainda? Ah, a Jade do novo, a última. A Jade. Roda. É, eu gosto muito. A gente não fez nenhuma delas. A Kitana, a Milena, a Jade. É. A Paty ia dar uma boa Jade de cosplay, né? Jade? É, por causa eu tô vendo a pele amarelada e tal, porque é meio a Soca Tano, né? Ela adora pintar a cara. Adora pintar e Gamora, ficar com bastão, é comigo mesmo. Gamora, a mística, né? É, tem razão. Não dá, quase inclusive, não dá trabalho. Mística, né? Aí, ó, tô esperando uma mística. E é um ótimo cosplay pra fazer no verão, diferente da Soca. Não é? É. Mas a Soca ainda tem o braço de fora. Não, a Gamora também tem? Namora. Tem. Ela só usa o bracelete. É que ela usa sobretudo, né? Não, e a Jade tem tudo de fora. A Jade tem tudo de fora, exatamente. É. Desculpa. Tivemos também, no mês que passou, finalmente o sorteio do Apocalipse, a live da Raíssa. Fizemos lá com o pessoal, o Will. Grande abraço pro Will, que organizou, fez toda essa... Arrecadou mais de 80 mil reais pra ajudar a Raíssa. Foi um projeto bem legal. Inclusive, acho que quem ganhou... Agora eu não lembro o nome do rapaz, foi o Kravis. Tá sempre aqui no chat da live. Deve estar aqui. Então, um abraço pro Kravis, que ganhou o Apocalipse. Mas tiveram vários prêmios, inclusive o Marcelo Guerra doou uma Alien Queen também pra rifa e tudo mais. Então, uma ação super bacana. É, juntou aí o mundo dos colecionadores. Trouxe a competitividade, porque ali na live a galera queria quem for o maior doador, não sei o quê. Ganhava já, tinha uns prêmios pré-estabelecidos. Então, o Apocalipse... Protótipo sem pintura foi pro Kravis, não sei, lá de Minas Gerais, acho que é exatamente. E é isso. Então, parabéns aí ao ganhador, parabéns à Raíssa aí com essa grana, parabéns e obrigado a todos os colecionadores que ajudaram na rifa. Lembrando, amanhã, que é o clássico Roadshow, nas lojas não teremos Roadshow, por quê? Porque amanhã começa a New York Toy Fair, lá em Nova York, obviamente. Então, estaremos lá depois de 2020, foi nossa última participação lá, então teve a pandemia, aí não teve mais o evento, então está voltando agora em 2023, então estaremos lá com o stand. Algumas peças que a gente vai mostrar aqui hoje estão lá, estarão lá amanhã já para a galera poder ver ao vivo, então a gente vai divulgar, tá, mostrar fotos também. Então fiquem ligados na cobertura aqui no nosso Instagram, certo, Di? Vamos Sim. mostrar tudo que a gente estiver fazendo ali na Nova York Toy Fair. Temos mais... Hoje, pô, tem recado pra caramba aqui. A Vera colocou todos os recados do mundo aqui. Também começando a partir do dia 4 de novembro. Desculpa, 4 de outubro. Campanha de 30 anos de Jurassic Park. Na Jurassic Park Burger Restaurant. Em parceria com BK, Burger King. Então, Burger King vai ter um combo deles lá de 30 anos. A Paty, você sabe dessa história já, Paty? A Paty não pode falar, mas ela já sabe. Então, vai ter o combo de 30 anos no BK e vai ter o combo de 30 anos no Jurassic Park Burger. Então, vai ser um tipo um passaporte. Galera que for nas duas lojas do BK, a loja da Paulista e uma outra loja que é no drive-thru, eu não lembro agora, mas vai estar aqui na descrição do vídeo. A galera vai lá, vai ter o carimbinho, ganha o carimbo quem comprar os combos. Aí, quando chegar lá no Jurassic Burger Restaurant, vai ganhar, comprando o sanduíche do combo, que é o T-Rex Burger, ganha a experiência de graça. Você pode entrar à vontade lá, você compra o lanche com os dois carimbinhos do BK, você ganha a experiência, leva lá a sua família e tudo mais. Então, é uma ação coordenada entre Burger King e Jurassic Park Burger Restaurant, em parceria com a Universal, para comemorar os 30 anos de Jurassic Park. Não deixe de conferir, sanduíche novo, tá muito gostoso, tem duas caras. É grande. Você já comeu, Gi? Você já comeu? Ah, Giovana já comeu. Muito bom, gente. Eu não comi ainda, mas eu estarei lá. O que, é que você comeu se não começou ainda? Você foi tirar fotos lá? Foi tirar foto, eu cuido de JP. Ah, foi fazer o content. Content manager. Certo? Então é isso. É isso mesmo, tá escrito aqui, é o T-Rex Burger.
E também, mês que vem, último recadinho aqui do primeiro bloco, mês que vem estaremos na MCM London, que é tipo uma Comic Con em Londres. Estaremos lá com o stand da Iron Studios. Bassole na estrada, vai ser uma... Bassole na estrada. Spin-off do ensaio. Estaremos lá. Visita. Estaremos... Vamos ver quem que será. Tô com o senador lá, Londrino. Não. Então, estaremos lá com o stand próprio lá, vendendo os exclusivos da Iron Studios. Então, o pessoal aí da Grã-Bretanha... Vai tomar chá de bolacha. Com é um chazinho e tal. Às 5 da tarde. Então, estaremos lá, diretamente da MCM lá em Londres, com a nossa equipe lá da Europa também, mostrando vários protótipos para vocês, vendendo os exclusivos, brindes. BT gigante estará lá, o BT que estava na San Diego estará lá viajando. BT viajará para lá. Vamos vender os bugbears também lá. Então vai ser um evento super bacana. Primeira vez um evento com stand próprio na Europa que estamos fazendo. Então estamos muito ansiosos. Fiquem ligados nas nossas redes aí no mês que vem. Certo? Então agora vamos para o intervalo. Depois desse bloco cheio de depois recados. De outubro agitado. Quer dar um recado? Quer dar um recado? Tá tranquilo. Eu quero. Obrigado. Obrigado. É só isso. Não tem. Tá. Então, daqui a pouquinho a gente volta com peças pré-orders, a Sokatano e a tristeza aqui do Figuraças. Até já. E o Hordak. E aí, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um intervalo do Inside Iron Studios Day. E eu sou a Bia. E eu sou a Mari. E a gente veio passar algumas informações super importantes para vocês. E para começar, o nosso giveaway de hoje é o Hordak Wimp na escala 1 para 10. Lembrando que a pergunta sai no final do Inside, o Marcelo vai fazer a pergunta. E quem responder primeiro, corretamente, lá no Instagram da Iron Studios vai levar ele para casa. E o nosso speedrun desse mês está super especial porque nós temos 3 peças com 50% de desconto, sendo elas o Aquaman Comics, o Aquaman da versão de Zack Snyder e a Mera. E não é só o speedrun que você consegue levar com desconto hoje. Usando o mesmo cupom, você garante 20% de desconto no voucher de pré-venda de todas as peças anunciadas nesse Inside. E agora, fiquem ligados com o Paulo, diretamente da nossa Concept Store dos Jardins. Fala galera, sou o Paulo Silis e sejam bem-vindos à Concept Store São Paulo. Nos anos 90 e no começo dos anos 2000, era comum para que os colecionadores terem de ir em lojas de brinquedos ou livrarias para conseguir encontrar os colecionáveis escondidos no meio de outros produtos. E a Concept nasceu para dar uma casa à altura dessas obras de arte. Por aqui você encontra todo tipo de material, desde estátuas de luxo em grandes escalas aos menores e mais variados personagens. Entre quadrinhos, filmes, animes e jogos, com certeza você vai encontrar alguma coisa para sua coleção. Há quase uma década trazendo e apresentando as melhores marcas quando o assunto são colecionáveis, a Concept hoje já é um ponto de encontro para colecionadores daqui de São Paulo e uma parada obrigatória no roteiro de quem vem de fora para conhecer a cidade. E além das salas temáticas, as linhas de fine art decorando as paredes, uma vez por mês você encontra por aqui o Roadshow, que você vai poder ver de pertinho os primeiros protótipos que a Iron Studios apresenta, além de estar trabalhando sempre com todos os lançamentos e novidades da Pizzy Toys. Eu deixo aqui o convite para que vocês venham nos visitar. A gente está pertinho da estação Fradique Coutinho, da linha amarela, e vocês podem passar por aqui para bater um papo, conhecer as peças de perto e quem sabe tomar um café enquanto a gente conversa. Eu vejo vocês por aqui. Até mais. E pessoal da Europa, fica de olho nas próximas peças que estão chegando. O Loki da variante clássica, regular e deluxe. O Capitão América Sam Wilson, de Falcão e o Soldado Invernal, na edição Minico. A Rogue, de X-Men Age of Apocalypse. Weapon X, também de X-Men Age of Apocalypse. O Spider-Man 60s Animated Series, escala 1 para 10. A estátua do Stan Lee, Legendary Years, escala 1 para 10. Thor e Mighty Thor, de Thor Love and Thunder, Minico. E o Stephen Strange, de Doutor Estranho, no Multiverso da Loucura, Minico. E as peças não terminam por aí. Da franquia de Jurassic World vai chegar a Blue,
versões regular e deluxe Art Scale 1 para 10, Dilophosaurus Art Scale 1 para 10 e a Blue e a Beta versão Minico. De Masters of the Universe vai chegar Trap Jaw e Run Man Art Scale 1 para 10, de Back to the Future, o Doc Brown e o Marty McFly versão Minico e, por fim, Batman Forever, o Batman, o Robin e o Riddler versões Minico. E agora, para finalizar esse primeiro bloco, fiquem ligados com alguns depoimentos da equipe Iron em comemoração aos 10 anos da Iron Studios. Meu nome é Gabriel Eberhardt, eu sou gerente de licenciamentos aqui na Iron Studios, trabalho com o time de criação desde 2015. Dentre dos momentos mais importantes aqui, mais legais que eu tive aqui, tem sido conhecer pessoas que eu admiro desde criança e poder trabalhar e trocar informações com essas pessoas, com esses artistas. Eu acredito que, para mim, entre todos os momentos, são os mais especiais esses. Meu nome é Eric Odaki, eu sou gerente de projetos na parte de games, principalmente fazendo jogos para Residium. E o momento que mais me marcou na empresa foi participar do CXP, onde foi a primeira vez que nós pudemos apresentar os jogos que a gente está produzindo aqui. O Tales of Coral e também fazer uma ativação legal dentro de um grande evento de games. Estamos de volta para mais um bloco. Estamos aqui com a tristeza de Pernizila, a alegria de Ahsoka Tano, Bat, Giovanna, Estevam, estagiário do Figuraça também. Lembrando, daqui a pouquinho, no final do programa, giveaway, Hordak, o maior vilão de Motu. Para quem responder certo e mais rápido no Instagram, vou fazer a perguntinha no final, fiquem ligados. Speedrun, Aquaman... Comics, Aquaman, Momoa e Mera, com 50% de desconto em arestudios.com, arestudios.com.br e arestudios.eu, só enquanto durar o programa. Você tem algum desses? Você não tem o Aquaman Comics? Não, é um speedrun subaquático esse aí, né? Esse só é o Ariel. Esse, olha, Ariel. Gostou? Você assistiu o filme novo? Gostou? Vocês gostaram do filme? Eu não vi ainda. Eu gosto mais da animação. Minha filha adorou, minha filha prefere, falou que é melhor do que o desenho. Não, ela achou mais legal. Mas ela é criança, então ela não sabe muito. Ela é o público. Mas ela é o público. Ah. Então, a Disney está renovando, certo? Então, aqui, por falar em renovação e crianças, olha esse gancho. Eu tenho aqui... Joy, Play and Care. Para a galera aqui do Brasil, projeto da Iron Studios. Super bacana. A gente está vendendo... Lógico, temos o site. Entrem lá, acessem aqui, está na descrição. Temos também a venda lá no Jurassic Park Burger Restaurant. Você pode comprar individualmente ou esse kit aqui, que é um ótimo presente, né? Na verdade, tá em dúvida aí, aniversário. Putz, minha filha tem aniversário, meu filho tem aniversário. Pode ser um bom presente pra eles, ou pra você, dar pros seus filhos, usar, brincar. A molecada adora aqui, as cabeças saem, você pode brincar com as crianças no banho e tudo mais. Certo? Então temos o Velociraptor, o T-Rex e o Triceratops, como vocês estão vendo aí. Projeto super legal. A gente tem mais coisa por vir ainda, de Joy. Então sigam-nos nas redes. Qual que é a rede? Joy Play and Care. Joy Play... Fácil, né? Arroba Joy Play and Care. Arroba Joy Play and Care. No Instagram e o site também, .com.br. Acessem lá e garantam de vocês para presente ou para os filhos de vocês mesmo, certo? Gostou do gancho, Pernizá? É o shampoo. Já deu para sua sobrinha? É o shampoo. Sua sobrinha é grande dessa, já, né? Dessa geração. Não, eu tenho 3. Eu tenho a carreta furacão completa. Mas quantos anos tem? É sério. 9, 7 e 5. Sim, dá de 5 dá. É. De 5 dá ainda. Acho que ela vai comer a cabeça do dinossauro. Porque é meio fazer fatality. É. Não, mas é legal. Dá para brincar. Mas é principalmente assim... É um kit, vem os três, é um bacana. Bom presente. É um a gente brincou presente. Muito com o shampoo do Bozo quando era. Você tinha um shampoo do Bozo? Mas você não brincava com o você ficou emocionado, eu tô vendo aqui, olha o meu cheiro de lágrima. Fiquei um pouco emocionado. Você acha que a Dani sabe o que é o shampoo do Bozo? Sabe nada. Não sabe. O Vera nem era nascido, eu acho, na época do Bozo. Dá uma bitoca no meu nariz. E também, tivemos também no mês que passou, Comic Con Panamá, estivemos lá, stand próprio também.
falei no bloco anterior que vamos estar em Londres. Estivemos no Panamá, super legal. Nossa querida Diana Monster estava lá também, nossa influencer da Latina América. Insider Latina América. E falando um pouco de eventos, Paty, você que vai muito evento, né? Qual que é o seu evento favorito? É a Comic Con? Tem algum outro que você gosta? Você foi na JediCon esses dias aí? É que são vários diferentes. Comic Con é a junção de tudo, é tipo um multiverso. Mas eu gosto muito do Perifacon, da JediCon, porque JediCon, todo mundo gosta de Star Wars. Tipo, você pode ficar o dia inteiro falando de Star Wars e ninguém vai te achar esquisito. Pode esquecer Marvel e tudo. Mas a Comic Con, acho que é a junção de todos os universos ali. Então, acho e que tem alguma feira que você gostaria de ir que você não foi? A Comic Con lá dos States. San Diego, inclusive, Pernizila. Estou tentando te... Pernizila prometeu que ano que vem estará cobrindo pelo figuraço. A San Diego Comic Con. É um evento muito legal, realmente, quem tiver a oportunidade de ir. É, tem lá todo ano também, tem stand, a gente encontra a galera. Tem muito brasileiro que vai lá, encontra a gente. É, então... Tem papos diversos, você falou que o pessoal fica batendo papo. Sim, a galera... Eventos fora, então. Sim, não, fora do centro de convenções também, rola a Comic Con, rola muito fora, mesmo quem não está dentro do pavilhão consegue curtir. Giovana, você já... Nunca fui, mas nenhum evento, nenhum evento. Não, Comic Con, vou todo ano na Comic Con, sim. É, Tudum, fui esse ano também, cobri. Mas o meu sonho de vida é ir na Comic Con de San Diego. Olha lá, tá vendo? Caramba. E você, Estevam? Nós vamos fazer uma... Jocon. Não, a Jocon. Nós vamos fazer a Tristeza Con. Tristeza. Nós vamos juntar as pessoas que colecionam bonequinhos e psicólogos pra falar, chorar sobre... E vamos chamar também o Rodrigo Moreno, que tava na JediCon batendo palitinho lá. Ele sempre vai bater esse palito tá lá. Tá batendo palitinho. Aliás, ó, quem não... Ó, Paty, dá a sua... A gente já deu... Qual que é a sua página? Pode dar. É @paty.maionese com 2 T e I. Vocês vão ver cosplays, giros de sabre de luz e colecionáveis. A Paty é uma grande... Como que fala? Sei lá, manuseio de sabre, faz pra caramba ali, várias manobras. E ela parece de sabre. Ela salta, tudo. Não é que nem o Rodrigo. Rodrigo Moreno só faz aquele negócio. Duas coisas com o Rodrigo Moreno. Conhece o Rodrigo Moreno, não? Conhece, gente, da mesma escolinha. Ele faz assim, ó. Ele só faz assim, ó. A força estranha. E fica fazendo aquele giro. A Paty é altamente... Eu vi, a Paty é assim, ó. O Rodrigo Moreno é a escola Locomia, né? De Jedi. A Paty tá chegando no nível da Samu Rider, que é uma... Eu sigo ela lá também. Pô, ninja. Inspiração, lá. Inclusive. Treinada pelo Anakin. Treinada pelo... É verdade. Lá na Rainbow Road. Treinada pelo Anakin. Então sigam a Paty também para essa e mais outras manobras de sabre. E ano que vem, Pernizila e figuraças da San Diego Comic Con. Agora, vamos ao que interessa. Daqui a pouquinho... daqui a pouquinho não. A gente vai mostrar a peça aqui e vocês já vão poder acessar aerostudios.com, aerostudios.com.br e aerostudios.eu para reservar, fazer a pré-venda dessa peça maravilhosa. Pode colocar, Vera. Temos aí, então, Aladdin, Jasmin, o gênio, Abu. Acho que essa é a... E o tapete, né? O tapete também é um personagem, sim, afinal. Sim. Porque a gente mostrou no mês passado Monstros S.A. que tinha o Randall, o Abu, o Sully e o Mike. Só que esse tem mais personagens. Você acha que é o que tem mais personagens mais na personagens peça. Até hoje. Gosta do filme, Paty? Eu amo, esse filme é lindo. Ele fica em segundo lugar, que eu gosto muito de Mulan. A animação também, Mulan. Sim, a animação. Eu acho perfeita. E tá muito lindo esse tapete voando. A nuvem, esse gênio. Tá perfeito. Quem que é? Quem que é a capa do Doutor Estranho perto do tapete? Verdade. A capa do Doutor Estranho, isso sim é personagem. Exatamente. É verdade, é bem uma comparação muito válida. Gosta, Gi? Linda, amo Aladdin. A peça tá muito bonita, a gente tem ali o Castelo de Agrabá embaixo. Tá uma base maravilhosa, muito, muito linda essa peça. E é legal como eles encontram o tapete, né? Porque ele vai lá na caverna e aí eles encontram... O tapete também já seria um... Que ele... Não pode... Ele falou, não tire nada. Só pode pegar a lâmpada, não encosta em nada. O tapete... Se tirou de lá. Tirou também, né? O tapete que foi, né? O tapete foi, no caso. A lâmpada que não valia? Você veio pro tapete, né? E agora... Porque aí o Abu, né? Na verdade, foi um macaquinho maldito. E outra coisa interessante é os detalhes no tapete, gente. Olha isso. Sim. Muito maravilhoso. E o gênio é o destaque, né? Porque o gênio...
O Will Smith foi o gênio depois, hein? Lembra? Sim. Não, é o gênio original, que é o da animação aí, era o Robin Williams. O Robin Williams, que é muito sim. legal, né? É, muito o cara bom. Era... Tanto que depois, eu acho que, se não me engano, teve uma animação só do gênio, alguma coisa... Só do Tinha gênio. Tinha um desenho, só um do desenho gênio, da né? Disney, é. Sim. É, porque aí teve, depois teve Aladdin 2, O Retorno de Jafar. Uhum. Enquanto a gente fala aqui do filme, da peça, temos aí também a versão regular. E aí depois teve essa animação, que era com o gênio. Inclusive, a Disney fazia isso na época dos anos 90. Teve também aquela animação Timão e Pumba. Sim. Uns spin-offs. Né? É, exatamente. Exatamente. Ah, essa aí já não tem o gênio, já não tem o... Mas ainda mas continua mesmo muito assim, bonita. É uma peça maravilhosa. Vocês acham que a música a Whole New World... Ou O Mundo Ideal é a música mais icônica da Disney, talvez? Eu não diria a mais icônica, mas é uma das mais marcantes. É. Que é esse momento, exatamente esse momento quando eles estão... Essa daí é mais romântica, né? Não tem vela pendurada, né? Na versão. Tem, é mais só eles dois. Exato. Falou bem, a regular é exatamente a cena deles dois passeando. Uhum. Que o Aladdin estende a mão, fala, confia em mim e tal. Aí ela... Que aí que ela se liga que ele era o moleque lá que ela conheceu... Agora que eu entendi que não tem cidade. Os vela, porque a vela... Eu sou ingênuo, eu sou um garoto. E a versão de 100 anos, que é exatamente a versão regular, porém com a base comemorativa de 100 anos, numerada em 100 peças e disponível apenas nos sites aristudios.com, aristudios.com.br e aristudios.eu. A Jasmin, qual a sua princesa favorita, Giovanna? A Bela. A Bela? Sempre mas Jasmine foi. Tá no top ali. A Jasmine Vocês têm um tá... top? Você tem um? Você já tinha pensado nisso? Tem, lógico é? Que tem. Então fala seu top 3 aí. Meu top 3 é a Bela, Rapunzel e Cinderela. E a Cinderela. Essa é. E você, Paty? Caramba. É a Mulan, porque. Princesa foi uma... Leia, né, rapaz? Agora. Vamos falar das, é só princesa? Não, vamos animação. É a Mulan, porque me marcou bastante quando eu era uma criança muito revoltada, amava a Mulan. Depois da Mulan, acho que a Tiana que marcou, ela é um pouco mais atual, mas ela me marcou muito. E por último, eu acho que a Merida. Porque também tem legal, a mesma vibe de Mulan. E eu gosto dessa vibe revolt. Meio combatente e tal. Acho legal. Mas a Tiana era mais esse, mas ela é mais antiga do que a Rapunzel, né? Porque a Rapunzel já é no animação 3D e tal. Sim, sim. Tem a antiga, né? A Aurora. Não, é a Aurora. Não, mas a Aurora é a Bela Adormecida. É. A Rapunzel, acho que é a primeira versão. É a primeira versão. É bem legal o Enrolados também. Muito lindo. Inclusive, Iron Studios, que era uma peça de Enrolados. Inclusive, bem lembrado. Deixem aí nos comentários qual a próxima peça da Disney vocês querem ver aqui no Inside Iron Studios. Já tivemos diversas peças. Essa aqui eu tava aguardando muito, porque realmente... Aladdin é uma animação que marcou muito pra mim, tanto a animação quanto o game aqui que a gente tava comentando antes. Tinha uma pegada Prince of Persia, assim, mais ou menos. Tinha que ficar jogando maçã, não era? Tinha que ficar jogando maçã, Então, cara, a Disney tinha um lance legal também de fazer as animações e os jogos, né? São jogos muito bons nessa época de Mega e Super, né? O Bassoli falou Rei Leão, que também era um jogo legal. Rei Leão. Tarzan. Eu acho que pegou muito, assim, porque eu era moleque e tinha... A Disney tinha os filmes das princesas, realmente. Aí tem a Jasmine, mas tem o Aladdin também, que era, tipo... Tem uma pegada ladrão, de malandro, era, acho que já era um desenho que valia mais pra todo mundo, assim, né? Sim, no, sim. No, que é mais ou menos, tipo, Enrolados, eles fizeram mais ou menos isso também. Apesar que... O gênio também, todo mundo gostava do gênio. Aquele Luciano Huck é muito fraco, né? Que isso. E o gênio, ótimo também. Enfim. Ah, a Jasmine tá meio Titanic ali, hein? E uma reclamação, assim, que eu lembro direitinho, não sei como que era em inglês, mas eu tinha a versão dublada, e na dublada eles falavam assim, naquela primeira música, que em um dia, um lugar, a primeira música... Noite quando começa, da Arábia. Noite caramba, da Arábia. Ela só gosta. Noite da Arábia. Em português, a tradução era vão cortar sua orelha e mostrar pra você como é bárbaro o nosso lar. Não é mais assim, eles trocaram. Ele fez isso, MC Pipoquinha? Não, não sei. Mas era assim, podem procurar. E tinha também a palavra orgias demais. Olá, tinha na música, eles tiraram tudo isso. Não. Mas nos anos 90 era assim. Então tivemos aí, então, Aladdin da linha Disney, regular, deluxe e a versão de 100 anos. Excelente, animação excelente, peça excelente, vários personagens para vocês que são fãs de Disney. A gente está muito feliz com essa linha e queremos lançar muito mais. A galera fica me perguntando, pô, é a Wave 2, a gente nem acabou a Wave 1, galera. Calma, estamos ainda, temos muito a mostrar até a CCXP. Certo? Então
Vamos para um breve intervalo e voltamos com Pati, Pernizila, Estevam e Giovana e Açúcar. E estamos de volta com mais um Entre Blocos, Bi. E agora é a minha vez de lembrar vocês do nosso giveaway, que é o Hordak Imp, escala 1 para 10 de Masters of the Universe. Então fiquem ligados, porque o Marcelo vai fazer a pergunta no último bloco e a primeira pessoa que responder corretamente pode levar ele para casa. E lembrando vocês do speedrun de hoje, que é super especial, com os dois Aquamans, Comics, e Zack Snyder e a Mera, todos 1 para 10. Usando o cupom SPEEDRUN, você garante 50% de desconto nas três peças. E também com o cupom SPEEDRUN, você vai garantir 20% de desconto nos vouchers das estátuas que estamos anunciando aqui. Então fique ligado e garanta já as suas peças favoritas na sua coleção. E agora fiquem com o Bruno da nossa concept do Golden Square Shopping. Fala pessoal, beleza? Eu sou o Bruno. Queria aproveitar esse espaço aqui no Inside para convidar vocês a virem conhecer a nossa unidade da Iron Studios no Golden Square Shopping. E aproveitar também que já estamos com o lote 231 disponível, para vocês darem uma olhadinha. A gente está com uma ação super legal entre o Jurassic Park Burger Restaurant e o Burger King, que começa agora em outubro. Então fiquem ligados nas nossas redes sociais, porque a gente vai anunciar tudo por lá. E seguindo a onda de novidades Jurassic Park, Bia, quero mostrar para vocês a nova credencial. Teremos várias, todas inspiradas nos personagens do primeiro filme. A primeira delas vai ser a do John Hammond. E para finalizar esse bloco, fiquem aí com mais alguns depoimentos da equipe Iron. Eu sou a Kátia Melas, sou da equipa da Iron Studios EMEA, sou coordenadora de operações e estou na Iron desde março de 2021. Então, eu gosto de trabalhar na Iron porque para mim fascina-me o facto de nós conseguirmos eternizar momentos de filmes, livros, de séries e todas as pessoas conseguirem se identificar com as nossas peças. Todas elas conseguem trazer alguma memória de infância, alguma ida ao cinema com um amigo especial. Para mim, isso realmente é o que me deixa entusiasmada de trabalhar na Iron. Posso falar por experiência própria, que quando a Iron decidiu lançar a Disney Classics, a peça que me fez ficar mais emocionada foi A Bela e o Monstro. Fez-me recordar da minha avó, que infelizmente já não está entre nós, mas que realmente eu vivi muitos momentos engraçados na minha infância com ela, e essa peça realmente traz-me boas memórias. Todos os que trabalham na Iron falam da experiência da CCXP. Infelizmente ainda não tive a minha experiência. Vamos tentar replicar em Londres esse mesmo evento. Estaremos na MCM de Londres, de 27 a 29 de outubro. Venham conhecer-vos. Olá, o meu nome é Tiago Barata, faço parte da equipa Iron Studios EMEA. Sou responsável pelo Marketplace e estou na equipa há um ano e dois meses. Porquê é que eu gosto de trabalhar na Iron Studios? Gosto pelo ambiente positivo, gosto pelo facto de termos liberdade de pensamento, todas as nossas ideias são ouvidas, e o que me deixa também orgulhoso por trabalhar na Iron Studios é estar a desenvolver um projeto desde o início, que é a Amazon EMEA, e está a ser um desafio incrível.
Inside Iron Studios Day de volta em setembro com Paty Ahsoka aqui, Pernizila, Estevam, o estagiário, e Giovanna da Iron Studios. This is not a toy. A Giovanna nova. Giovanna nova. Estamos de volta aqui para este bloco que tem muita coisa para mostrar para vocês. No bloco anterior tivemos Aladdin e Jasmine, Deluxe, regular e 100 anos. Temos aqui Hordak, o giveaway do mês. Fiquem ligados no último bloco aqui, vou fazer a perguntinha para vocês. Quem responder mais rápido lá no Instagram vai levar esta peça maravilhosa. É injusto eu falar Hordak só, porque tem o Pingo também aqui, que está importantíssimo. Aqui na base. É o conselheiro, é um pet conselheiro. Exato. E é um desgraçadinho, né? Hordak é um pai de pet, não? Ele é. E eu acho que o Pingo é pior do que o Hordak. Ele é mais sacana que o Hordak. Espírito de porquinho, né? E na animação da She-Ra, ele é um clone. Ele é um clone do Hordak. Muito boa essa animação. Você gostou? Você gostei. We must be strong. Adorei. Então temos também Speedrun, Aquamomoa, Mera e Aquaman Comics com 50% de desconto só enquanto durar o programa aqui. 50% de desconto em ironstudios.com, ironstudios.com.br e ironstudios.eu. Vera tá me lembrando aqui, se você não curtiu aqui, deixa o seu like ainda nesse vídeo maravilhoso. Fazia tempo que o Pernizila não voltava, ele está de volta aqui, ó. A Paty tá suando laranja aqui. Você tem que valer o seu like, pelo menos. Continue comentando aqui ao lado. Compartilhe, ative as notificações, se inscreva no canal. Faça o diabo aí pra você ajudar a gente aqui. Agora ele pode respirar. Pode respirar agora. Pode respirar agora. Tá respirando, certo? A Paty também pode respirar, Paty. Ela tá, ó... Tá transpirando laranja, Paty mexerica, né? Então vamos lá. Vamos lá, a primeira peça deste bloco. Pode colocar aí, vocês já viram essa peça antes, mas estamos mostrando ela agora, abrindo a pré-order. Estamos montando, como falo toda vez aqui, Jurassic Park aos poucos, né? O filme inteiro em peças. Então mais uma cena aí. Inclusive, quando a gente mostrou essa peça lá em San Diego, a galera reclamou que faltou o doutor. O cientista lá, que depois ele virou o vilão no Jurassic World e tal. Mas aí temos John Hammond, Doutora Ellie e Alan Grant analisando os ovos do Johnson. Esse equipamento, inclusive esse braço mecânico... Está lá na JP Burger. Está lá no Jurassic Park. Você pode ser Alan Grant também. Você pode ser, exato. Você pode levar o seu pai, a sua esposa ali e fazer essa cena maravilhosa lá no Jurassic Burger. Já foi lá, Paty, também? Várias vezes, amo. Várias vezes, gostou? Amo, demais. Você tava lá outro dia, inclusive, na loja, né? No workshop. Sim. Então, temos essa peça. Não, essa peça não tem versão regular de Deluxe. É a peça, essa é só Deluxe. Três personagens. Quatro, na verdade, porque tem o detalhe do Velociraptor neném. Saindo do ovo. Essa cena, eu lembro direitinho, assim, cara. Quando... Sabe o que me lembra? Uma lixia. Você já abriu uma lixia? Tem aquela membraninha e tal. Sim. Quando o Velociraptor sai, ele sai da mesma maneira. É incrível essa cena. Muito bem feita, né? Até hoje em dia, quem veio hoje fala, cê, meu... Você lembra a sua sensação quando você assistiu Jurassic Park? Nossa, sim, eu sempre amei Jurassic Park. A primeira vez que eu assisti foi uma coisa muito... Eu tinha muito medo, assim. Você tinha medo da eu cena? Tinha medo. Da cena da privada? Lá da cena da privada e tal. E outro dia eu coloquei minha irmã de 8 anos pra assistir pela primeira vez. Nunca tinha assistido. Ah, deu bom? E ela amou. Gostou? Amou, então é um filme muito atemporal. Sim. É, eu, assim, eu lembro muito bem, eu não assisti no cinema, eu vi no VHS, aluguei lá o VHS do Jurassic Park, e eu lembro muito bem, todas as cenas, né, na verdade, são muito icônicas e tal, e o John Hammond, a gente tinha lançado uma versão dele 1.10, e agora a gente tá trazendo ele na versão, novamente, 1.10. E o Alan Grant também tinha no do Diorama, que também era vendido separado, fazendo... Com sinalizador dando tchauzinho com sinalizador. E aí temos ele aí, a carequinha do John Hammond. Tá vendo? Ele tá na outra versão, ele tava com chapéu. Que chapéuzinho. Chapéuzinho Panamá. É. Falando nisso, evento... evento do Panamá. Olha o gancho. Mas aí, o detalhe da base, né? As cores, é a cor do piso ali do laboratório mesmo. E essa mesa também, é não só o braço mecânico tem lá no JB Burger, como a mesa também com os ovos. Muito legal. Era incubadora, né? Incubadora dos ovos. Vira ovos. Tá vendo, Estevam? Jurassic Park. Essa empresa não quer fazer o palco do Kiss, mas lança a peça de Jurassic Park toda semana. Toda semana. Inclusive, deixem aí o que falta. Qual cena de Jurassic Park falta? E eu acho que a gente podia fazer a cena da Doutora Ellie
naqueles tubos ali que tem, vem o braço assim do Samuel Jackson. Já leva os, sabe? Cai o braço assim nele. Já tá religando. Você não assustou na hora do braço? Não? Muito. É um braço decepado, querendo ou não. Pensa que fica mais barato de fazer só o braço, né? Só o braço. Não é um boneco inteiro. E não temos o Samuel Jackson ainda, Nath. É, tem razão. Vamos fazer o braço dele. Então, está disponível para pré-order agora. Essa cena. Dino Hatch. Deluxe, Art Scale para 10. Então, está disponível aí para pré-venda. IronStudios.com, IronStudios.com.br e IronStudios.eu. Agora, antes da gente mostrar a próxima peça, temos um recado muito importante. Relacionado à peça também. Coloca aí, Vera. Coloca na tela pra gente, por favor. Oi, eu sou a Letícia King. Você já deve ter ouvido a minha voz na série Ahsoka, no Disney+. Eu sou a própria Ahsoka. Paty Maionese, eu queria estar muito com você hoje nesse programa ao vivo da Iron Studios, mas infelizmente, como eu não pude estar, estou aqui e quero dizer pra você que adoro o seu trabalho. Espero que a gente possa se encontrar em breve. Bom, e pra vocês da comunidade Star Wars, atenção, eu tô aqui agora pra falar pra vocês do novo lançamento da Iron Studios. Então, fiquem de olho e que a força esteja com vocês. Olha aí! A faixa, pega ali, ó. Tá trazendo isso. Não posso chorar laranja, porque eu já estou... O Estevam, enquanto a Paty se acompanha, o Estevam achou que era Saori. Eu tinha certeza. Ele já tava pulando. Porque a Letícia... Hoje não! A Letícia, grande dubladora brasileira aqui, sim, ela é a voz da Saori Kido, nossa querida irmã Athena. Irmã do Hermes. E filha do Gilberto. Filha do Gilberto Maroli, também a família dubladora de Saint Seiya. Porém, agora ela é a Ahsoka Tano, Paty. Mandou um recado aí pra você. E um recado pra todos. Mandou que a força esteja com você. Ela não falou ainda. Ela já falou isso na série? Não, acho que não. Quem falou foi a Hera. Aliás, eu arrepiei aqui. Ela fala em The Mandalorian. Olha, eu arrisco a dizer. Vou cravar aqui. Olá, hein? No episódio que a Ahsoka já tá de branco ali, indo em busca do Ezra. A Ahsoka branca. Voltou no retorno da maré, igual o Gandalf. Então, ela... A Hera fala pra ela que a força... Acho que foi o uso da frase mais encaixado da história Star Wars. Acho que foi... Porque que a força esteja com você, mas nesse momento ali na série, a Ahsoka... se reencontrando, tendo a última lição ali com o Anakin. Não sei se é a última, porque a série não acabou. Se reencontrando com a força. Se reencontrando. E ela também ensinou o Anakin, né? Acho que uma... pode colocar, enquanto a gente fala aí, Vera. Pode colocar a peça que eu tenho. Quero... Então temos a Ahsoka Tano. Deluxe. Do jeito que o Bassoli gosta. É plim, plim. Então temos aí ela arrebentando. Era aquela do episódio que ela tá perseguindo... O droid, aquela... Como que chama aquela menina? Shin. A loira lá? A Cia, exato. Parece a Cia. Então, temos aí a Ahsoka Tano, pose dinâmica, vidros quebrando, guerra que gosta. Resina translúcida. Então, temos aí altamente dinâmica a peça da Ahsoka. Me lembrou um pouco a Mulher Gavião. Lembra que na Mulher Gavião vocês fizeram um vidro quebrando... Verdade. Né, em movimento pra frente. E ela aí com os dois sabres... Legal notar também a diferença de tamanho dos sabres. Explica pra gente, Paty. Manuseia muito bem os sabres. Ela tem dois sabres de luz brancos, que um é menor, que é o Shoto, e o outro é o regular. Vocês podem ver que geralmente quando ela tá lutando, teve várias cenas dela usando só o maior, porque geralmente é usado pro ataque. Ele não é curto, porque o Shoto é de defesa. Então ela sempre tá defletindo e ela sempre tá atacando com a direita. Então por isso que um é menor do que o outro. E é mais fácil de você... usar os sabres de tamanhos diferentes por uma dinâmica também, mais leve. Estilo Nitoryu. Exato. Isso vem do... Seria Kodachi, da cultura, né? Japonesa e tal, samurai. Vem do One Piece agora. E a katana. Do One Piece, o One Piece tem duas. Sim. Ele é o Santoryu, que ele usa três, né? Na boca. Mas a katana menor é o Akizashi. É. Eles usavam, porque era pra briga. Tem uma cena muito legal no Kill Bill. Elas lutam dentro do trailer.
E o Wakizashi era uma espada justamente feita pra você lutar pequenos. Em espaços pequenos, lugares fechados e tal. E a Ahsoka tem, traz essa... essa, toda essa origem. É. Que, é do, que é de Star Wars, né? Sim. Que é da origem de Star Wars, né? Do desenho, sim, do próprio Vader. E hoje, quando a gente tá gravando aqui, ainda não... A gente não viu a série inteira. Quando o episódio tá indo ao ar aqui, o Inside, dia 29 de setembro, ainda não acabou a série, falta o último episódio. Então, sim, estamos aí aguardando o último episódio. Mas assim, o que essa série mostrou até agora, é muito legal ver as pessoas falando e falando sobre a Ahsoka, né, Paty? Você é uma fã, eu também gosto dela da época de Clone Wars e tudo mais. Mas ver o grande público falar da Ahsoka, conhecer ela melhor agora, o que você tá sentindo? Eu tô adorando porque a gente tá mostrando a Ahsoka pra uma nova geração que ignorava as animações, né? Porque tem muita resistência com a animação, de tipo assim, ah, é de criança, ah, não é legal. Mas aí quando você vê... ela em live action, as pessoas criam uma curiosidade, as pessoas vão querer saber mais sobre a Ahsoka, vão querer falar mais sobre a Ahsoka, tem mais peças sobre a Ahsoka, então eu tô super feliz. Então a gente tá muito feliz de poder trazer essa peça junto com a série, enquanto a série ainda acontece. A gente tá, cara, tô muito empolgado mesmo com a série. A gente tava falando aqui antes de mostrar a peça, no episódio que passou, ela teve a lição dela. Mas ela também deu uma lição pro Anakin, né? Porque o Anakin falou, você luta ou você morre. E ela não falou nenhum nem outro. Ela falou, eu quero viver. E ela pega o sabre... Não é que ela derrota. Ela tira o sabre dele... Desarma ele. E joga o sabre fora, como o Luke fez no episódio 6. Exatamente, com o Vader. Sim. Quando ele fala, eu sou um Jedi, como meu pai antes de mim. Então ela... E o Anakin já tinha... Né, enfim, nesse momento... cronologicamente, ele já tinha sido derrotado pelo Luke, né? Já tinha se redimido e tudo mais. Então, só que não vira um fantasma velho, ele vira um fantasma jovem. Exato, o Jorge Lucas. E aí, ela joga o sabre do Anakin fora, o sabre vermelho dele fora, retoma ele, enfim, então assim... Tem a Ahsoka Mirim. Você achou que fosse ver a Ahsoka Mirim? Achei. A Ahsoka Mirim? Eu esperava bastante flashback, porque essa série... Não tem como não falar do passado dela para poder explicar a relação de amizade, de mentoria entre ela e o Anakin. É uma relação tão forte que não tem como você não falar sobre. E, tipo, esse último episódio foi sobre isso e eu achei sensacional. Não, e uma coisa incrível é que eles refilmaram ali, eles fizeram live action de Clone Wars. É. Uhum. E é a primeira vez que a gente vê os Clone Troopers em live action, porque... No episódio 2, Ataque dos Clones, e no Vingança do Sith, era só CGI. Não eram pessoas trajadas de Clone Trooper. Sim. Então, inclusive o Rex, vez. Né? Inclusive o Rex. Então, o Rex, que a gente espera que ele apareça novamente, aí apareça mais. E onde o Anakin tava naquela hora que ele falou assim, eu não lembro dessa batalha. Ele tava matando a molecada lá, ele tava passando o rabo na molecada. Tinha uma ordem. Matou a pessoa, o menininho que chamou ele de mestre, que ele não era mestre. Coitado daquele garoto. Mas você, enfim. Esse é o herói de vocês, o Anakin. E aí, um disclaimer aqui, a Ahsoka, ela pra mim é a prova final, assim, que o Jorge Lucas é injustiçado realmente, ele era um gênio. Sim. É um gênio. Ele criou Star Wars, criou essa parada toda. Criou a Ahsoka junto com o Filoni. Né? A Paty estava comentando aqui em off. Pode falar, Paty, que o Filoni criou... O Dave Filoni teve uma ideia de fazer uma Padawan que ia ter algumas viagens com seu mestre e uma turma. E o George Lucas olhou, nossa, gostei muito, eu quero que ela seja a Padawan do Anakin. Depois de ter terminado a Vingança do Sith, todo mundo parou na sala, ficou tipo, como é que a gente vai fazer isso? E tipo, vai dar certo. Imagina ele, o Filoni, mas Jorge, o Anakin, a gente viu o Anakin no filme, não tinha Ahsoka. Não, dá o seu jeito aí, cara, vai dar certo. E com essa atitude, ele não só criou um personagem incrível que é a Ahsoka, mas ele também fez o Anakin ser simpático a um público muito maior. Hoje a galera gosta do Anakin. Gosta muito dele. Por causa de Clone Wars. Sim. E o Starkiller que se dá, né? Ficou, morreu. Acabou. Starkiller já era. E a gente injustiçou o Jorge Lucas na época porque a gente não percebeu que ele estava fazendo episódio 1, 2 e 3. Não era pra gente, não era velho. Pra gente. Era pra geração da Paty. Nem a geração da Gi, mas a geração da Gi, assim. Ele queria pegar o público novo com o episódio 1, 2 e 3. Foi malhado, hein? Foi malhado. E hoje a gente vê a galera que cresceu com esses episódios, é super fã. De todos desses personagens, da corrida de pod. Sim. Não é só o Renan aqui. Da corrida de pod racer. Então, assim, Jorge Lucas, desculpa e obrigado. Desculpa. Filoni,
a mesa está servida para você. Você pode estar, o dia que você quiser vir no ensaio aqui, você está convidado, porque é incrível o trabalho que você está fazendo. E vai ter um filme também, né? O Filoni vai fazer filme. Sim. E tal, vai juntar. Veremos a Soca nos cinemas. Pô, vai Eu ser um acho que talvez seja essa união do Mandoverso com a Soca, com alguma nova série que vai vir. Eu acho que vai culminar tudo em um filme. E eu espero que seja protagonizado pelo Erza. Eu acho que ele tem muito potencial de, tipo, unir tudo. Porque tem muito mistério. Ele é muito especial. Ele é mais especial do que a gente imagina. Olha só, eu já queria que o Ezra tivesse morto e a história focasse na Ahsoka e na Sabine. Que e eu acho que é o lance é esse. E eu só tô esperando Knights of Old Republic. Sim. Cara, que é os velhos. Que é os velhos. Os velhos quer... 5 mil anos. Ele quer um Baby Yoda de verdade. É. Ele quer um Yoda quando era neném. Velho é chato. Velho é chato. Putz, grilo. Então... Ahsoka Tano 1 para 10 Deluxe, nessa cena super dinâmica de batalha, cena do episódio aí da série que a gente viu aí, incrível. É, inclusive, muito legal aquele personagem que ela luta nesse episódio, depois ela derrota, ele era de bruxaria, né? Ele sai, quando ela destrói, inclusive, ele sai... Inclusive, a galera tava achando que ele ia ser o Starkiller, porque ele tem inclusive, parece que foi dublado pelo cara que dubla o Maul na animação, que também é o Starkiller. E a máscara dele lembra também a máscara. O Starkiller era pra ser o Inquisidor. Então, tipo, tava tudo combinando e no final tiraram tudo isso. O Starkiller é o Padawan dos games. É o Padawan dos games. É o Padawan do Darth Vader. Isso daí é o Mephisto do... O Mephisto vai aparecer, não. O Mephisto vai aparecer. E aproveitar, porque não sei se... Um abração pra Letícia. Muito obrigado. Eu lembro que eu chamei a Letícia... 2014, a primeira CCXP. Ela tava no palco com a gente. Eu convidei a Letícia, ela veio o pai dela. O Baroli e tudo. Vou ver o dublador do Leão também. Fizemos segurança, eu, você. É, lembra? Primórdios da CCXP. Quando o Momoa corria livre. Letícia nem imaginava que ela ia ser a Ahsoka Tano. E hoje ela é um personagem super importante aí. É, incrível. Do universo Star Wars. Então, muito obrigado. E façam a reserva de vocês, pre-order. arisus.com.br e arisus.eu. Continuando aqui em Disney, pode colocar aí, Vera, próxima peça. Peter Quill, nosso querido Star-Lord, peça de Guardiões da Galáxia 3, que estava na San Diego Comic Con, mostramos em primeira mão lá, está agora aberta a pré-order deste filme maravilhoso. Vocês gostaram? Gostaram do filme? Nossa, eu chorei muito nesse Chorou filme. Muito. Nossa, foi Sofreu. Devastador. Foi muito... Pegou naquele ponto fraco, que é bichinho. Tortura animal. Tortura animal. Exatamente. Nossa, foi horrível. Mas o filme é maravilhoso. Eu achei que final do 2 tinha sido dolorido, né? É. Nossa, a morte do Yondu, né, Sim. cara? Nossa. Como a Marvel consegue uns negócios, né? Tipo, a Marvel barra James Gunn que fez, né? Uhum. A morte do Yondu realmente foi um dos pontos, assim, incrível, né? Porque era um personagem... Mas negócio de pai e filho. E ainda trouxe a música, né, do Cat Stevens lá. Cara, Sim. toda a trilha do... E nessa, o final desse filme, Dog's Days Are Over, uhum. tá muito bom, né, cara? Como é que é o nome dessa bicho grilo que canta? Florence and the Machine, é isso? Nossa, tá vendo? Eu sou mais jovem do que você esperava. Pois é. Uniforme. Porque, inclusive, essa música não é dos anos 80, né? 2010. É uma música mais contemporânea. É uma música mais Giovanna nova, assim. É. Né? A outra Giovanna já chama de... Podemos chamar de velha? Giovanna velha, é. Giovanna velha. Não, já tá estabelecida. Giovanna velha e Giovanna nova. Se bem que essa é bem nova. Podia ser uma Giovanna Baby, alguma coisa não, assim. Não, mas Giovanna Baby é outra coisa. Giovanna Baby é uma marca coisa. De... É outra coisa. É álcool gel, assim. Então temos aí Peter Quill, uniforme. Pode colocar, Vera, porque temos os três aí. Temos a trinca de heróis de Guardiões da Galáxia 3. Esse é sabe aquele meme? Ah, vou comprar um só. Não, mas ele não pode ficar sozinho, eu vou comprar mais um. Não, mas se eles se enjoarem, tem que ter o terceiro. Então temos aí o Rocket Raccoon, a grande estrela do filme. Sim. Sim. Vocês imaginavam que ia ser focado nele o filme 3? Não. E sabe o que eu acho incrível? Porque, assim, o Rocket é um personagem muito legal desde o primeiro, né? Uhum. E aí dá pra ver em detalhe, ele tá com a arma na mão, mas ele tem na outra mão a chave que ele faz na prisão dele, na jaula, que é a chave que liberta eles. O cartão. O cartão, isso. E ele guarda esse cartão a vida inteira junto com ele e tudo mais. Colecionador. Colecionador. Colecionador e tal. E... Eu gosto do uniforme.
É, porque eles estão é muito mais perto do conto dos quadrinhos. É. Não que você lesse, você não vai me falar que você lia Guardiões da Galáxia. É um saco, é chato pra caramba. Que é isso? Quem comprou o ônibus, meu Deus do céu, o negócio que é chato isso? Pra caramba. O Estevam vai dizer que lia os quadrinhos. As três gerações, pô. Não, o bom mesmo é o filme. O filme é legal. Filmes, e o terceiro é o melhor de todos, dos três. Você acha o terceiro melhor? Eu acho que o terceiro pega... Eu acho que o filme cresceu muito bem, assim, a franquia de Guardiões da Galáxia. Teve o seu primeiro, o seu segundo foi muito bom e o terceiro explodiu. Você da pintura, das pinturas corporais, tem a Gamora aí. Sim, mas eu sou mais o primeiro. Esse terceiro, ele pega muito mais, mas eu sou mais fã do primeiro. Você gostou da nova Gamora? Porque não é a nossa Gamora. Essa Gamora é a Gamora do universo lá do Thanos malvadão. Eu não gosto, não. Não gostou dela, achou ela meio chata. Ela é meio chatinha. Ela é a mesma Gamora do primeiro. Isso. Ok, tudo bem. Só que no primeiro, ela tinha mais tempo de tela. Então, pode ser que tenha dado essa diferença. Mas o filme 3 é muito bom. Assim, eu gostei muito do 3. Acho que foi um fechamento incrível. Mais um, pra mim, ele é imbatível. Acho que ele é... Ele só perde pra mim dos Vingadores, assim. Por causa do Ultimato, do Infinity War e tal. Ninguém esperava, né? Ninguém esperava, exatamente. O meu filme favorito da Marvel, tirando a dupla ali, Infinity War e Ultimato, é uma space opera, é quase um Star Wars. Sim. A gente tava falando muito de Star Wars aqui, mas é o Star Wars da Marvel, assim, é muito incrível. Sim. E então, temos aí Peter Quill, o Star-Lord, o Rocket, que é um outro detalhe legal, né? A Marvel guardou o Avengers Assemble até o final. Eles guardaram o Feiticeiro Escarlate pra série da Wanda. Da Wanda. E eles guardaram o Raccoon pro final. É, o Rocket Raccoon. Agora você pode me chamar de Rocket Raccoon, né? Que é o nome dele nos quadrinhos. Então, muito legal também. E aí o Groot. Bombadinho. No final, ali na pós-crédito, ele tá um armário, né? Um tronco. Tá parecendo o Vin Diesel, né? Vin Diesel real oficial. E esse não é o Groot, né? É legal que ele mudou estruturalmente. Ele não é o Groot que a gente conheceu do primeiro filme. Aquele Groot realmente morreu. É. E aí... ele renasceu. Ele renasceu, mas é um outro... Esse, o próprio James Gunn falou que não era um clone, não era nada. Era uma outra muda. É uma ressurreição, né? Meio fênix dele aí. É que nem sua avó, quando fica pegando mudinha dos outros no quintal dos outros. Pra plantar. Meu filho, essa planta tá velha, eu vou pegar uma mudinha sua aqui pra plantar em casa. É isso aí. Aí nasce uma outra planta. Então... Eu gosto muito dessa versão, eu adoro o Groot, na verdade. O Groot é um personagem, pô, muito carismático. E tem aquele detalhe que eu achei incrível também no filme, que é, no final... A gente entende o que ele fala. Que a gente entende o que ele fala, cara. Porque a gente já se acostumou com ele. Exatamente. Então, até arrepio de lembrar, porque, cara, ele não é que ele fala, a galera, ele falou, amo vocês, né? Uma parada assim, né, que ele fala. Uhum. Mas, na verdade, não. Ele falou, I am Groot, de novo. É que a gente tá tão acostumado com ele que a gente entendeu. Porque se ele tivesse falado outra coisa, os personagens em volta iam estranhar, mas ninguém estranhou. Então, ele tava falando a mesma coisa sempre, só que a gente já, como é parça dele... E virou um guardião. Já virou um guardião. A gente virou um guardião. Nós somos guardiões da galáxia. Todos somos guardiões da galáxia. Que bonito isso, né? Muito bonito, né? Tô arrepiado agora. Arrepiou? Arrepiei. Né? É poético, cara. Muito bom. Somos Groot todos. Somos todos Groot. E se você também é Groot, assim como nós, está disponível aí Groot, Rocket Raccoon e Star-Lord, Peter Quill. Esse é outro também. Quando alguém me manda assim... fulano. E eu não sei quem é o fulano, manda aquele... Who? Sabe? Aquele que é do primeiro filme. O cara, eu sou o Senhor das Estrelas. Quem? Muito bom. Então, tivemos aí também Guardiões da Galáxia 3 disponível, as três peças para pré-venda. E para fechar o bloco, lembrando que aqui no final, ó, giveaway de Hordak, o maior vilão. Ele é maior do que o Horda Prime? Não, não. Lógico que ele dá tapa na cara. Não. Pode colocar. Não deixa o Pernizela falar. Pode colocar. Vamos ficar com a minha verdade. Agora, olha lá. Iron Man... Unleashed na sua tela aí agora, Pedro. Agora sim, agora sim. Agora as pessoas. Agora tem gente no chat aí dando. Estão tendo pra trás. Tá dando pulo de alegria. Mortal pra trás. Tendo infarto. Nossa linha sucesso aqui, Unleashed. Que o Perenzila gosta. Você tem algum Unleashed? Não tenho ainda. Eu não fiz a pré-venda de bobagem. Eu falei, vai sobrar e me ferrei. De qual? Superman. É. Você quer deixar o Superman pra depois? O maior de todos os heróis? Mas temos aí Tony Stark na sua... Lembrando, né? A linha Unleashed, ela é meio que um...
amálgama do personagem, assim, a gente tenta resumir a história do personagem, o que ele é, na base ali, né, reduzida ali, redonda, enfim. Então temos ali o Tony Stark na sua oficina, alguns tubos, o capacete da Mark I ali, depositado na base. Cilindros ali, ó. A bota, digamos assim, né? A bota é legal, a primeira, né? Bota. A mistura da Extremis. Parece com Extreme mesmo. É, da Extremis com a versão clássica. Tem as cores, né? Mas aí tem a pegada também ali dos anos 90, mas isso, a própria Extremis mesmo, isso. Da questão da ombreira e tal. E tem um detalhe muito legal dessa peça. Pode colocar aí, Vera. Indo numa direção reborn. Cabeça, troca de rosto para ter. Primeira troca, hein? As outras Anisha não tinham trocas, então. Caramba. Primeira troca, Unmasked. Ó. Você que é fã do... Você que é fã do Kiss, você gosta da... Unmasked. Eu gosto que sou fã, mas é uma fase meio estranha. Uma fase triste. Mas aí temos Tony Stark, Unmasked também. Muito legal. Eu gosto dele. Agora é aquele momento que o pessoal... Demônio da garrafa! Né? Vou botar o... Não tem o copo de uísque aí na barra. Não tem. Mas assim, eu sou... Pô, adoro o Iron Man Comics, que eu, da época do Marvel Super Heroes, tal, jogava com ele, era um dos melhores personagens ali. É a modular, né? É a armadura depois, modular. Acabando aqui a gravação do Inside, vou desafiar o Penizila aqui no Marvel Super Heroes, no nosso... Só faltou o Proton Cannon. É que não cabia, muito grande. Mas enfim, temos aí o Repulsor Blast. Repulsor Blast. Ele tinha outro, como era? Smart Bomb. Smart Bomb, Unibeam. Unibeam. Muitos golpes. Então, as cores, hein? Eu gostei das cores. Vocês que em 10 anos de Iron Studios, a gente nunca havia lançado um Iron Man Comics. Esse é o nosso primeiro Iron Man Comics. Já vem na linha Unleashed, completão, com todos os detalhes para você colocar ali do lado do Thor, Unleashed. Ou, se você é eclético, pode pôr do lado do Super-Homem. Perdiz, ela não, que ele não fez a pré-venda, perdeu. Por isso que você tem que fazer a pré-venda agora. Não vacila. Se não faz a pré-venda, acaba mesmo. A linha Unleashed não dura. O Thor voou. É limitado. Limitadíssimo. E o Batman Unleashed vai ser um sucesso também? Porra, Batman Unleashed tem... Na Batcaverna. Batcaverna, os batirangues de diecast ali pra você matar um de verdade, entendeu? Então esses aí também já capa era. De tecido, Batman, incrível. E agora Iron Man, versão Unleashed, com as cores, né? A perna mais amarela ali. Olha os cabos, uhum. Olha os parrudo. Cabos. Parrudinho. O gás ainda ali, deixou aberto ali pra... Já aproveitou do Coringa. Pra dar uma baforada. Já aproveitou não, o cilindro. Não, do Coringa era verde, lembra? Era o veneno. Já aproveitou o cilindro. Já. Será que cabe um Coringa Unleashed? Cabe, né? Opa. Ah, cabe. Seria... Qual vilão? Não temos vilão Unleashed ainda, né? Não fizemos. Um bom momento pra botar um Duende Verde. Nossa. Duende Verde. É o maior vilão da Marvel, cara. Maior vilão da Marvel é o Dr. Doom. Respeite. É uma mistura do Lex Luthor com o Coringa. Não, respeite, são dois vilões em um. Respeite o Dr. Destino. Destino. Ah, falta um Dr. Destino. Victor Von Doom. Então temos aí Tony Stark, Iron Man Unleashed, com troca de cabeça pra você que fala que é fã raiz do Iron Man. Você, Cássio. Gosta desde a época dos quadrinhos, que todo mundo sabe que é mentira aqui, mas você pode comprar esse Iron Man Unleashed agora. Pré-order, ironstudios.com, ironstudios.com.br e ironstudios.eu. Aproveita agora para não ficar sem depois ali quando chegar. Não faça igual o Penizila, por isso que ele vive triste, porque ele comete vários enganos na vida. E aí a tristeza, ela é consequência. Viu, Cássio? Um deles foi teu figurado. O Cássio, tem um cara que pede o Iron Cássio, Man. Pede toda hora que ele chama. Se ele não fizer, ele deve estar pedindo, ele tava pedindo até agora, agora ele parou de pedir. E vai ter que comprar duas. Uma pra ficar sem máscara. Mas sabe o que vai acontecer com o Cássio agora? Ele vai. Morrer. Não. Acabou. Fica vivo, Cássio. Ele vai. Não morre. Ele vai. Setembro amarelo. Acabou. A razão dele assistir o Inside acabou. Acabou. Ele vai mais assistir. Nesse momento, perdemos um ponto de audiência. Cássio, adeus, foi muito bom estar contigo. Obrigado, Cássio, por todos esses meses aí que você esteve conosco, esses anos, na verdade. Então agora pode comprar em paz seu Iron Man Comics. Duas versões você compra. Até uma próxima. Tem que comprar dois para deixar um com a cabeça do Tony e a outra com a máscara. Seria isso, um na caixa, porque é bom guardar colecionar. E aí, já que você me deu uma ideia, a gente pode fazer um recolor depois. Isso. Né, exclusivo, limitado, numerado e tal. A galera gosta de igual do Iron Man 2. War Machine. Como é que é o nome dele? Quando ele é prateado.
E aí bota a cabeça do Rhodes. É o Silver Centurion. Silver Centurion. É, que foi o que a Marvel fez no Marvel vs. Capcom. Eles tiraram o Iron Man e botaram o War Machine. Nunca entendi porque fizeram isso. Mas enfim. Então, esse foi o terceiro bloco. Voltamos daqui a pouquinho para o quarto e último bloco do Inside Air Studios Day de setembro. Tem muitas peças ainda para vocês. Fique conosco. Estamos de volta com o último bloco do nosso intervalo. Mas, Mari, como a gente sempre avisa, não precisa ficar com saudades que mês que vem a gente está aqui de volta, não é mesmo? É isso aí. E por ser o último bloco, a gente vai relembrar algumas coisas importantes. A começar do giveaway de hoje, que é o Hordak Wimp 1 para 10 de Masters of the Universe. Então, já já, o Marcelo vai fazer a pergunta. Fica de olho, não mosca, porque a primeira resposta correta vai poder levar ele para casa. E fiquem ligados, porque o speedrun também está chegando ao fim e essa é a sua chance de garantir 3 peças com 50% de desconto, sendo elas o Aquaman Comics, o Aquaman, a versão de Zack Snyder e a Mera. E você também pode garantir um desconto no seu voucher de pré-venda. Usando o cupom SPEEDRUN, você garante 20% de desconto nas peças anunciadas nesse Inside. E agora, fiquem ligados com o vídeo do Rodolfo, direto da Limited Edition. Fala galera, sou o Rodolfo da Limited Edition e tô aqui invadindo o Inside para fazer um convite especial para vocês. Venham neste final de semana visitar a nossa loja, venham visitar a Limited Edition. Localizada na Rua da Consolação, 2753, no coração dos Jardins, em São Paulo, a Limited Edition é uma das mais conceituadas lojas de colecionáveis no mundo. Ah, aqui você vai encontrar produtos de diversos fabricantes, de Iron Studios, de Sideshow, de PCS, como esse Iron Man. Você vai encontrar Hot Toys, Bandai, Joy, Minico, enfim, mais de 50 fabricantes diferentes de produtos colecionáveis para você. Olha que bacana essa seção só de estátuas em escala 1 para 4 da Iron Studios. Aqui a gente tem a novidade e o nosso xodó, que é a linha Joy, shampoo, sabonete líquido, condicionador infantil. Aqui a gente tem vários e vários Prime One que você pode colocar aí na sua coleção e valorizar muito a sua coleção. Enfim, gostou? Fica o convite e venha visitar a Limited Edition neste final de semana. E como vocês já viram, a gente anunciou a peça da Ahsoka 1 para 10 em comemoração à série da Disney Plus que já saiu. Inclusive, ela tá sendo um super sucesso, né, Bi? É verdade. Eu tô aqui para avisar vocês umas informações importantes extras. A base da Ahsoka vai ser numerada e ela vai ser limitada a 999 unidades. Para vocês que querem sempre saber por onde anda a Iron Studios em eventos, eu venho aqui avisar que amanhã estaremos na New York Toy Fair, que é um evento B2B e vai até o dia 3 de outubro. Então fiquem ligados nas nossas redes sociais, que a gente vai mostrar de pertinho tudo o que está acontecendo por lá. E para finalizar, temos mais alguns depoimentos da equipe Iron. Mas a gente vai ficando por aqui, né, Bia? É mesmo. Até a próxima, gente. Tchau, tchau. Oi, meu nome é Bruno, eu trabalho na área SUS tem 2 anos e meio, eu trabalho na área de gestão de dados e na área de operações. O momento mais marcante para mim na Iron, acho que não é um momento específico, mas sim o dia a dia de ver o projeto nascendo e o projeto chegar até o final. Quando chega na casa do colecionador, para mim acho que é a coisa mais legal que tem para trabalhar na Iron. Oi, meu nome é Kelin, eu sou analista de RH na Iron Studios. E um dos momentos mais marcantes para mim dentro da Iron foi a minha primeira Comic Con. Eu nunca tinha ido em uma até então e eu não sabia muito o que esperar daquela semana e foi simplesmente sensacional. E até hoje eu guardo momentos incríveis daqueles 4 dias maravilhosos. De volta para o último bloco deste Inside Iron Studios Day maravilhoso com Alessandro Penizila, que nem está tão triste hoje assim, está feliz, ele gosta de vir aqui. Ahsoka Tano, Paty Maionese,
Estevam, o estagiário. O estagiário. E Giovana Nova. This is not a mas, vocês aprenderam que é só deixar uma peça de motu perto dele que ele fica então, mais feliz. Então, vamos trocar aqui. Hordak, que é o giveaway. Eu vou matar o velho agora, que ele deixou, fez todo um mise en place aqui. Eu não sei como é que chama isso. Que peça, hein? Ó. Que figura, hein? Hordak Pingo pra vocês. Daqui a pouquinho, ainda nesse bloco, eu vou fazer a pergunta. E quem responder primeiro lá, a Giovana que vai conferir lá se você acertou a resposta ou não. Tá olhando. Ela vai conferir no Instagram. E quem responder corretamente primeiro vai levar esse Hordak maravilhoso pra casa. Lembrando que agora, em outubro, teremos Skelebration na loja. Você tá muito feliz, eu sei. Não, eu tô. Você, quando que você imaginou que você iria no Skelebration? Nunca. O jovem Alessandro, nunca. Alessandrinho. Como que chamavam quando você era criança? Alezinho? Ale? Não, me chama de qualquer coisa. Meu pai me chama de Sandro. Sandro? Eu tava tão louco. Que legal, hein? Que merda. De... Sandro. E a Paty que não chama Patrícia? É incrível, né? Mas então... Ah, vamos... não, calma aí. Chama, momento não, pera aí. Patrícia, não chama Patrícia. Pera aí. É sério mesmo? Tem um outro nome, eu sou tipo Homem-Aranha. É que, mas não falar, vai falar que não é maionese. Não. Seria engraçado. Hellmann's. Então, beleza. Ó, Hellmann's, pode patrocinar a gente. Então, temos aqui o giveaway do Hordak Speedrun. Terminando aqui, ó. Aquamomoa, Mera. Não consigo falar Aquamomoa. Mera 1 para 10 e Aquaman Comics com 50% de desconto. Terminando aqui. Então, façam agora a sua compra aí com 50% de desconto para aproveitar e completar a sua coleção, como é que você falou? Subaquática. Subaquática. Certo? Under the Sea. Inclusive, temos aí, não está mais... Acho que ainda está disponível, provavelmente, a Ariel. Ariel. De 100 anos ainda está disponível. Fiquem de olho aí, acessem aí também. Faça reserva das peças de 100 anos da Disney numeradas. Então, vamos agora para as peças que estão chegando no site ironstudios.com no próximo mês de outubro. Galera adora esse quadro, eu percebi que o pessoal anota esse programa. Inclusive, queria deixar um recado, o pessoal veio nas nossas redes aqui, inclusive no meu pessoal. Pô, Marcelo, você falou na Inside mês passado que iam chegar as peças e as peças não chegaram. Realmente, porque aqui no Brasil a gente depende da liberação da alfândega. Então, a gente tem o nosso cronograma, a gente tem o nosso planejamento, a gente tem os containers que estão chegando. E a gente divulga para vocês. Sempre deu certo. Só que nesse mês que passou agora, a alfândega resolveu... Sempre deu certo, Vide Xavier. Não, mas a gente não falava. Vide Jiraya. Mas a gente não falava antes. Mas agora, desde que a gente começou a falar, dava certo. Aí no mês passado não deu. A alfândega assistiu e falou, vou ferrar esse cara. Mas o Stratos veio voando. Aí o Stratos chegou mais rápido. A gente não tinha anunciado o Stratos, ele chegou. É isso. Os caras pegam algum container, travam, outros liberam, enfim... A gente não tem como controlar isso, a gente tenta fazer o máximo. Então, em teoria, o que está chegando no Brasil é o que eu anunciei no mês passado, é o que vai chegar agora em outubro, se Deus quiser. Brasil. Certo? Então, vamos agora ao que vai chegar nos Estados Unidos e no ironstudios.com, que entrega mundialmente, que esse não tem erro. Lá, o alfândega bateu, libera. April O'Neil, temos aqui o Estevam, que é um tartarugueiro... contumaz, muito. Certo? Vamos comprar duas. Uma pra essa assim e outra pra pintar de vermelho e fazer a Tóquio. Inclusive, esses dias eu comprei o DLC do Shredder Revenge. E aí, valeu a pena? Ah, legal pra caramba, né? Tem uma outra menina aí, lá, ninjinha, que eu não sei o nome. E tem o coelhinho. O coelho. O Zag. Eu falo o Sage, mas é o Zag. Então, mas enfim, April O'Neil com a câmera, detalhe, né? Na base ali, a câmera, enfim. Cabelos esvoaçantes. Cabelo esvoaçante. Já tá de olho na notícia aqui, ó. É, tá igual o árbitro de futebol, né? Com a mão aqui no VAR. Viu o VAR? Tá ali com a mão no ponto. Fala, Tino. Microfone. Sentiu. Galvão. Sentiu. Muito legal, inclusive a animação do Tartarugas. Gostou? Gostei. Nossa. Gostou? Não assisti ainda. Ah, não acredito, Paty. Não, gostou? Gostei muito, achei muito legal. Saí muito feliz. Nossa, de lá. O Estevam vibrava. Não, é excelente. Olha, Spider-Verse é um pouquinho mais adulto, assim, né? Um roteiro um pouco mais. Mas é filme, é aquele filme que você queria que existisse quando você era criança, sabe? Assim, muito bom. Adorei também. Então, você que é fã de Tartarugas Ninja, como a gente aqui, April O'Neil, disponível em outubro em ironstudios.com. O que mais temos aí, Vera? Blue, regular e pode pôr a Deluxe aí também, Vera, que eu sei que vem. Blue, essa peça é uma das minhas favoritas de Jurassic. Essa peça é linda. Essa a gente tinha visto no Roadshow há muito tempo ainda. É, então, tem ali os Compsognathos, os dinossaurinhos pequenos ali. E a Blue,
é a mesma peça da Blue, né? Mas a Deluxe, pô, é um outro nível de peça, com o carro Explorer ali tombado. Detalhe, você gosta de plantas? É legal. As mudinhas, né? Parece que todas as peças de Jurassic Park tem as plantinhas e tal. Não. E tem, agora também tem umas também, né? Tem os pinheiros, as araucárias ali. Exato. O que mais temos aí, Vera? Dilophosaurus, ele que voltou em Jurassic World Dominion. E voltou também pro Jurassic Park Burger, que tá lá também. É. E mexendo, e né? Ele faz o nosso... Não, e tá legal, tem o Jeep lá. Essa é uma das salas mais legais, assim, que eu... É bem a cena do filme. Esse foi um dos grandes sustos desse filme aí. Ah, essa cena. Achei que você ia falar Jurassic Park, é o susto ali. Ah, não posso falar onde é o susto, porque senão a galera já vai preparar o susto, mas... Mas do filme... Giovanna Velha, quando foi lá, ela deu um pulo a hora do susto lá. Ah, mas essa hora é todo mundo toma susto. Nossa, é inevitável. A ingenuidade da garota. Eu quero ver criança chorando. Tem criança que sai chorando lá. A gente tá preparando uns momentos mais... Noites do Terror ali, fiquem ligados. A gente tá trazendo, não sempre, né? Vai ser em alguns momentos da semana, assim, pra fazer uma experiência diferente dentro da experiência que a gente já tem. Então, fiquem ligados. Pode pôr aí, Vera, que mais temos? Infinite Ultron Deluxe. What if? Cara, essa peça, ela tá sensacional. É linda. Incrível. As gemas aqui no peito são, né, material translúcido e tal. Sim. E tem duas cabeças, tem troca de cabeça, né? Tem a cabeça com a máscara baixada do Visão. E do Ultron, né? Ultron é o Visão Ultron, né? Na verdade. Uhum. Então, muito, muito legal. Acho que é um dos personagens mais legais dessa série What If, que inclusive acho que vai em dezembro agora, tem a segunda temporada no Disney Plus. Então temos aí a peça de What If chegando. Acho que é a minha peça favorita de What If, com certeza. Velho a Loki. Série do Loki chegando aí também agora em outubro. E o Loki clássico, esse foi um personagem que ninguém tava, né, não, ninguém esperava aí... e chegou, arrebatou, né? Velho Loki. Essa cena, cara, quando ele levanta aquele... Aquela cidade. Glorious Purples. Muito bom, né? E aí tem, obviamente, a versão do Lex com a cidade crescendo atrás. Asgard. Com segunda temporada também já prevista. Então, agora é YouTube. Agora, assim, né? Dia 2. Dia 6, né? Agora, eu gostei da série. Gostei. É uma das melhores da vibe. Sim, tô esperando ansioso a série. E ela tá chegando aí junto com a série, mas é uma cena muito... Ele enfrentando o Alioth lá, né? Uhum. Dá pra fazer um Loki verse já com os da Iron, né? Tem o Loki presidente, o Loki crocodilo, o Loki velho. Croc. E a Sylvie também. E a Sylvie. Breve, lançado. Pode seguir, Vera, que mais chegando nos Estados Unidos, em ariestudios.com. Thor Minico, do filme Love and Thunder. Temos também... Jane Foster, Thor, também minicou, de Love and Thunder. Muito legal, duplinha. Vampira, da Era de Apocalipse, a melhor saga da Marvel. Ah, a história dos quadrinhos. Com o trono ali, não é o trono aí? É o trono do Apocalipse, né, inclusive. Ó, mexe, Vampira, hein? Que era esposa de Magneto nessa saga. E o Amesha, Branca. Aumentou o Amesha, hein? Aumentou. Tá igual o Bassoli, o grisalho do Bassoli. Tá aumentando lá. É você que me deixa no cabelo branco. Ó, Wolverine. Arma X, não era Wolverine. É verdade, não era Wolverine. Arma X. Perdeu a mão para o Ciclope, que era Caolho. É. Engraçado que o Caolho era o Wolverine, não é? E aí na área de Apocalipse, o Ciclope Arma virou X. Caolho. E eu gosto dessa peça do Arma X, porque ele tem o cabelão, assim, cabelão bem Andy Kubert, que desenhava naquela época as revistas Wolverine. E vem mais barato que falta a mão, né? Adam Kubert. Não é de Lux que falta a mão essa aí, né? Vem... Não, é mais baratinho. É barato, né? Tem uma mão a menos, menos diecast das garras. Que mais temos aí? Stan Lee. Esse é Legendary Years, aquele que faz... Ele tá apontando. Dá pra você combinar com Aranha dos Anos 60 apontando e tal. Basezinha semelhante. Então, você que gosta do nosso querido Stan Lee... Agora toda vez que eu falo do Stan Lee, eu tenho que falar aqui. É co-criador de personagens como Homem-Aranha, Quarteto Fantástico. Porque se eu falo que é o criador, a galera... Co-criador. Mas co-criador. Então, Stan Lee, co-criador dos grandes personagens da história aí dos quadrinhos. E agora do cinema. Homem-Aranha é o melhor personagem já criado depois de Superman.
E agora, Bernice, agora aí, assim, ó. Quem é Momoa? Quem é Momoa? Quem é esse vilão, a raia Nossa, negra? Olha lá, quem... O aquático dá um pau no Aquaman. Todos, né? Todos. De olho fechado. Ele faz bobo com o rolo no final. É, ele é incrível. Ele tinha um problema de garganta, né? Tinha, complicado. Mas temos aí, então, aquático. Incrível essa peça também. O seu tridente, ó. Realmente. Ah. E aí, o Ariete. Renan. É. Quem não tem chance? Juggernaut. De cabeçada. Não tem lá. Chance alguma Juggernaut contra nenhuma, Ariete. Nenhuma. Chegando de cabeçada. Ele acerta as partes baixas do Juggernaut, mas acerta. Infelizmente, nossa estátua não tem aquela molinha. Não, né? mas tá ali, ó. A calça. Mas tá incrível. Inclusive, o machado também. Clássico. Eu não lembro. Ele tinha um machado no desenho? Eu não lembro. Nas figuras, não, nas figuras sim. No figura, desenho, não lembro o machado. Mas aí, relembrando aí as e figuras. E as calças? Olha lá. Essa calça o que que é? É meio astronauta, né? É, tá na moda essa tipo de jaqueta, não tá, Giovana? Como que chama isso? É puffer. Puffer. Olha só. Cara, olha o Estevam. Olha o Estevam. Isso eu não esperava, hein? É? Não esperava. A cara de feliz dele. A cara de feliz. Ah, tá muito feliz, cara. Tá feliz, então. Tô feliz. É o Saiote. É isso. Então... Renan Ariete. Ô, louco, motoverse aí chegando. Isso, agora lascou, hein? Cara, ó, arrisco a dizer que o Mandíbula, nosso querido Trapjaw, é um design insuperável. É. Cara, ele tá quase com a galera de Canon ali, era né? Fantástico. E olha as cores que a Iron usou bem em animação. Isso. Que é esse magenta, né? Meio um vermelho, meio rosa e tal. Agora o braço mecânico, que arma, hein, meu? Ô, Perniza. Quase é o Proton Cannon ali, olha lá, né? Proton Cannon. Tem troca, né? Tem o gancho, né? Você consegue trocar o braço dele, colocar o gancho. Muito legal. Então é isso. Em aerostudios.com. O americano se lascou, vai vir tudo junto. Vai chegar, a galera vai poder... Não vai poder escolher. Foca em Motul. Esqueçam o resto. Quem é o Loki aí? Esqueçam o Loki. Ultron, não sei o quê. Vai... Então, ó, tivemos também, antes da gente entrar na última peça aqui, pré-order do dia, vou lembrar vocês, daqui a pouquinho vou fazer a pergunta aqui do giveaway do Hordak. Não se esqueçam, speedrun dos Aquamans e Mera terminando daqui a pouco. Não se esqueçam também de curtir o canal, se inscrever, ativar as notificações, dar match. Comentar aqui, falar quais peças vocês querem, que a gente já falou aqui um monte de coisa, aqui perguntou um monte de coisa. E agora, também rolou nas internets esse mês, teve um evento da Sato Company, que detém a licença de vários tokusatsus, né? Olha o sorriso no canal. Mundo afora, Brasil afora, na verdade. Então, revelou o conceito do Magaren. Ah. Então, vocês estão vendo na tela aí o Magaren. A gente fez o Jaspion, foi o maior sucesso. Fizemos o Dylan, gigante guerreiro, Dylan. E agora, tava faltando o Magaren. Ninguém no mundo fez o Magaren. Ninguém. Alguém fez, fazer, acho não. Que a Medicom tem o Magaren, um 6, tem. Não tem? A Bandai chegou a mostrar. Mostrou, na CCXP, inclusive, trouxeram. Mas não foi lançado, e agora a gente vai lançar o Magaren. Então, fiquem ligados, vocês estão vendo o conceito aí. A gente, não, ele não tá abrindo pré-order aqui, nem nada. Mas a gente tá mostrando pra vocês que não acompanham, de repente, não estão no mundinho dos colecionáveis, mas gostam também de Jaspion. Então, Magaren, muito em breve aí, fiquem ligados nas nossas redes, que em breve, ele estará chegando pra você adicionar na coleção Magaren, o vilão de Jaspion, que virava lá o Satan Ghost, lembra? Que era tipo um Darth Vader gigantão. Certo? É o pai dele. É o pai do Magaren. Então, era o pai do Magaren, mas era o... Era que lutava ali com o Dylion e tal, e ele tinha a cabeça meio Darth Vader, né? Então, vamos esperar. Era uma cópia. E assim, Magaren é brasileirado, né? Mad Gallant. E vamos esperar o Satan Ghost pela Iron pra fazer com o Darth Vader, porque eu ouvi o Bassoli, ele não vai lembrar. A gente tava lá e ele falou, nunca vai sair o Magaren, nunca vai sair o Satan Ghost. Você tá vendo, né? É que agora a Iron Studios, agora... né? Lá atrás, 2014, lembra? A Iron tava começando. Tá. A gente tinha... No nosso próprio stand eram poucas peças, inclusive tinha coisa de Guardiões da Galáxia. Eu lembro, era aquela primeira série. Aquele setzinho que você juntava. Que é um set legal até hoje, aquele set lá, muito e bacana. Raro agora. Tá raro, né? O mais raro acho que é o Star-Lord, inclusive, desse set que ele tá segurando aquele globo que vinha a gema do poder dentro. Então vamos lá, sem mais delongas, antes de anunciar a última peça, a gente tem preparado aqui um vídeo que o Vera preparou, então... Pode colocar aí.
E aí, cavaleiros, amazonas, nação senseia. Eu tô no alto do santuário da Iron Studios. E aqui mesmo, no alto de tudo, eu preciso lançar o que vem do alto pra vocês. Por falar em lançamento... E aliás, prazer, meu nome é Willy Contaifer e eu sou ator em dublagem desde 2005 no Brasil. Logo, aqui no alto de 2023, quase 20 anos por aqui. E olha, eu mesmo tenho uma franquia poderosíssima do qual eu sou fã imensamente, do qual eu me nutri por via de VHS, cassete, DVD, digital e dublagem. Hoje também tenho voz nisso. E olha, antes de seguir, porque talvez você já tenha matado a charada, o próximo lançamento da Iron Studios carrega duas dicas importantes que, se eu disser aqui, vocês vão se ligar. A primeira é: quem, dentre qualquer um, passou por batalhas e por resoluções das maiores possíveis? Quem que tem como signo, e falo de cavaleiros, de bronze, que tem como signo o símbolo do arqueiro? Sabe quem é? É! Eu acho que a Iron Studios tem uma coisa importante pra dizer pra vocês. Sensei! Bom, essa licença ela é muito marcante para os fãs de anime da época do final dos anos 80, começo dos anos 90. Foi um dos primeiros animes que passaram aqui no Brasil pela extinta Rede Manchete. Para mim, eu ainda era muito criança, mas eu lembro de voltar da escola várias vezes assim, desesperado para assistir o anime passando na TV. E era assim, impressionante, porque a maioria da criançada gostava dos personagens. Era um anime de luta que era poucos na época. Então, a gente tinha alguns como Dragon Ball já, tinha Samurai Warriors, tinha Shurato, Yu Hakusho, mas acho que Cavaleiro do Zodíaco foi um dos mais marcantes, pelo menos pra mim. Na época da escola, era muito comum as crianças terem os bonequinhos dos Cavaleiros do Zodíaco, que a gente chamava de vintage. Você desmontava a armadura, podia montar o signo. E quando eu fiquei mais velho, eu comecei a trabalhar, a ter o meu dinheiro. Voltou a lançar os bonequinhos em 2004, pela empresa da Long Jump. E aí eu consegui comprar os que eu nunca tive quando criança. E com a febre também voltou os mangás. Então foi o primeiro mangá que eu consegui comprar e tenho a coleção até hoje, que é dos Cavaleiros do Zodíaco. E foi crescendo cada vez mais quando a Iron anunciou alguns dos produtos, como por exemplo os dioramas, que há muito tempo atrás saiu o diorama do Seiya contra o Aldebaran e também saiu o diorama do Camus contra o Yoga. Então quando a gente viu aquilo, os fãs ficaram doidos, né? E aí com o retorno da coleção nova, com o anúncio do Mestre Ares, o Yoga que foi anunciado há pouco tempo, acredito que assim, o fandom tá indo à loucura. E a gente espera que cada vez mais saiam mais peças no capricho que a Iron sempre faz e tão sensacionais. Bom, a gente começou essa coleção nova com o Mestre, que é uma peça difícil de achar no mercado, então o pessoal já foi à loucura, porque você sempre tem os Cavaleiros de Bronze, você tem os Cavaleiros de Ouro, então é um personagem diferente. Eu vi que o fandom em si, quando a gente anunciou o Yoga, ficou doido. Então eram vários comentários, ah, eu quero, a peça é muito bonita, com o signo atrás. E agora com o Seiya tá sensacional, agora que saiu o protagonista, acho que o pessoal vai ficar alucinado, porque aí é um indício de que vai ter todos os Cavaleiros de Bronze. Eu, no meu caso, não vejo a hora de sair o Wick, porque ele é o meu personagem favorito. Então, com certeza vai pra minha coleção. E eu espero que saiam os outros, porque todo mundo que é fã de Cavaleiros do Zodíaco sempre pede pra ter os Cavaleiros de Ouro, então eu acredito que a Iron vai fazer um set muito bonito, vai completar bem legal com os Cavaleiros de Bronze, e quem sabe aí, né, Marcelo, Renan, se um dia pode sair além disso uns Guerreiros Deus, uns Generais Marinas, alguns Deuses, Espectros, o limite aí tá com você, Renan e Marcelo. Depois desse vídeo maravilhoso, pode colocar aí, Verá. Pegasus, Ceia de Pegasus, finalmente, a coleção de Cavaleiros do Zodíaco continuando a todo vapor aqui pra vocês. Gostou, Estevam? A gente te traz aqui pra coisa boa, pra o maior anime Caramba. De todos os tempos. Que sensacional que ficou. Era o seu cavaleiro favorito? Não. Não lembro, você falou no outro Inside, mas já esqueci. Não, é o Shiryu, mas é que não, é difícil ter um preferido deles, né? Dos cinco. Paty, gostou aí? Qual que é o seu cavaleiro favorito? É crush, olha só. Muito fofo, amei a peça. É perfeita. Ele vem com ventania, é isso? Então, ele tem, já que estão só de Motu. Mas ele tem a versão regular, que é a base normal, né? Base simples. E a versão deluxe, que é essa que vocês estão vendo aí com o Pegasus, né? Que a constelação, ele foi treinar na Grécia, junto com a...
Marim. Marim. Atrás da irmã dele, a Seika. Você teve contato, Giovanna Nova, com o Cavaleiro do Zodíaco? Zodíaco? Não teve. Não. Não teve. Não é da geração. Você é da Giovanna. Não, é. O Pernizila fala com inveja, porque ele sabe que Cavaleiros é a única coisa que bate de frente com o Motu aqui no Brasil, de fãs e tal. E com uma nostalgia parecida, né? Porque são momentos diferentes. São e também... décadas diferentes. E com bonecos, com figuras. Tem um negócio interessante. Tem. Tem a relação tanto com o desenho em si... Quanto com a mídia. Quanto com o toy. E ela começou uma era diferente, assim, pra gente aqui de cultura pop, né? Que foi quando explodiu mesmo o entendimento do que era anime, né? Aí saiu aquela revista Herói... Nossa, era uma febre aqui. Tudo quanto era... Ainda bem que o Andreata não tá aqui. Ele sempre saca uma revista no meio do Inside e fica mais meia hora falando da revista, né? Andreata, um abraço. Mas assim, ele sacou a revista da outra vez aqui, não foi? Então, assim... Vocês podem esperar que todas as peças da linha de bronze aí vão chegar com a constelação, não é verdade? São signos, né? A constelação atrás, na versão deluxe. Qual peça que vocês... Assim, qual a próximo Cavaleiro de Bronze? Bom, acho que você é o Shiryu, né, Estevam? Não preciso te perguntar, Shiryu, se é o seu favorito. Bom. E você, Paty, qual que é que você acha que você gostaria de ver? Depois dessa... O Shiryu também é bom, mas pra mim o Seiya com o Pegasus atrás tá, tipo, muito... Fala, esquece Giovana. O resto. Fala, é meu crush. Ficou tão bonitinho. Gente. Fala, meu crush. É o que eu teria, mesmo não fazendo a coleção, é o que eu teria. Viu? Mas a gente tem aquele que todo mundo gosta, né? Que não tem o preferido, que é o Ikki, né? Ah, sim. Ele é o Wolverine. Ele é. Ele é o Bad O cara que chega depois, resolve e vai embora e tal. Mas o Seiya, cara, é aqueles personagens... Quando eu era moleque, eu achava ele chato. Porque eu falava, putz, esse cara, não sei o que lá. Só ficava Saori, não sei o que lá. Mas ele é o... Assim, na época a gente não sabia que o nome do anime era Saint Seiya. Né? O anime é dele, na verdade, né? Sim. E ele é o cara que... Ele é o símbolo do que o autor queria passar. Que é a perseverança, o cara que não desiste. Que apanha e continua lutando. Ele é o personagem clássico shonen, né? Mangá para meninos. Que é um shonen? Que é um shonen? Mangá para meninos no Japão, né? Que sempre tem essas coisas de perseverança, amizade, fidelidade, shonen. E para meninas, como que é? Shoujo. Shoujo. Bacana. Entendi, então. Que era Sailor Moon, por exemplo. Sailor Moon. É, Sakura Card Captors. Sakura Card Captors. Isso é da nossa época, hein? Então temos aí Santo Seiya. Santo Seiya. E eles são saints, né? Eles não são cavaleiros, são né? São santos, né? Não, é incrível. Amém, apesar que eles fugiam da polícia, não sei por quê. É, quando chegava a polícia, os caras... Vai ver, os caras eram protestantes. Golpes destruidores, mas chegava a polícia, os caras... Eles já sabiam que era perigoso. É perigoso. Mas o Seiya, então, nessa armadura meio... Sempre tinha uma discussão, né? É prata, é perolada e tal. A gente fez aí um meio termo, lindo, né? A própria Bandai sempre fez a armadura prateada e tal. Enfim, então a gente trouxe o Seiya. E eu acho que é um grande desafio pra gente nessa versão de Cavaleiros e tal, é trazer o rosto do anime, né? Que é um rosto muito característico, os olhos, a íris e tal, que não é nada parecido com o que a gente faz, né? E pra Iron tem um quê também de nostalgia, né? Que foram as primeiras peças que a... Sim, a gente começou com o Seiya, na verdade, lá atrás. Seiya e Aldebaran de todo. Sim, a gente começou com a Ayrton Senna, mas aí de pop culture, digamos assim, O Bassoli já tava na Iron, ele era do fã-clube dos Cavaleiros, né? Cara, o Renan... assim, antes de existir a Iron, o Renan procurou a gente lá pra sugestões, dicas de peça, de pose e tal. E eu participei do processo, eu tenho os e-mails até hoje, eu tava até procurando outro dia os e-mails que eu trocava com o Renan. Ele mandava os 3Ds daquela peça do Seiya. O Vera, coloca aí, Vera, depois o Seiya com o Aldebaran lá atrás. Esculpido pelo Rafa Grassetti, cara, que trabalhou no... trabalhava no Santa Mônica lá no God of War e tal. Mestre do Igor. E aí depois, agora ele foi pra Netflix. Ele está lá cuidando... Da divisão de games. Mais da uma peça que você não vê pra comprar. Não acho lugar nenhum mais. Sim. Então, é uma volta às origens, refazer o Senna. O Senna. O Senna também. O Seiya. O Santo Senna. E o Santo Seiya, né, amém, cara? Amém. Então, Meteoro de Pegasus. E o Meteoro de Pegasus, cara, era uma parada que todo moleque brincava lá nos anos 90 e tal.
E a gente... E depois, quando fiquei mais velho, me acostumei a assistir em japonês. Hoje eu gosto também ver em japonês. Pega os Ryusei Ken, né? Então, pô, é muito... Meio Street Fighter, né? É, total, né? Por que será, né? Porque personagem, como diz o One Piece, o personagem bom tem que gritar o nome antes, né? Do golpe. O Pernizila agora que é fã de One Piece. Não, não é bem. Você é fã de One Piece, Paty? Você assistiu? Não, não assistiu, né? Ainda não. Você assistiu? Eu gostei. Eu não... Mas você manjava de One Piece? Não, eu não gosto de anime. Não, não consigo assistir anime. Deixa eu riscar anime. Aqui o que eu gostava dela. De... Olha, mas a série... Dessa Giovana. Mas eu acho que a série, ela conseguiu trazer isso... Por exemplo, a história de One Piece eu achei muito legal, mas eu não assistia por ser anime, então furou muito a bolha. Furou muito e puxou a bolha. Um público que Gangue do Chapéu conhecia. De Palha. Então, ou seja, vocês já viram, pra você gostar de Cavaleiros do Zodíaco, tem que sair uma série da Netflix, é isso? O filme? Não, o filme foi horrível. Não, o filme não precisa assistir. Assiste o anime, assiste o anime e faça a pré-order do Pegasus em ironstudios.com, ironstudios.com.br e ironstudios.eu. A galera da Europa também, super fã de Cavaleiros do Zodíaco. Franceses. Espanhóis, italianos. É, posso estar errando aqui, faltando, mas eu sei que tem México mais, também, né? A galera, mexicano. Que não é Europa, né? Mas assim, América Latina, no México, é quase a galera tão ou mais fanática que aqui a galera do Brasil. A gente é mesmo, muito. Mas assim, vamos ver quem faz mais pré-order, se o México... Porque o México faz lá em iStudios.com. E no Brasil faz lá em iStudios.com.br. Então, vamos ver. Lançada essa batalha. Lançada a batalha. Vamos ver se o mexicano ou o brasileiro é o maior fã de... Eu vou voltar. Vamos voltar aqui, vamos Giovana, voltar depois no próximo pra falar. Inside, ó, galera, quem fez mais pré-order? Teve mais no .com, no .com.br. Eu ou a Giovana, quem vai fazer a pré-order antes. Então é isso. Agora, aproveitar e agradecer. Estevam, obrigado por estar aqui novamente. Opa. Fez a dobradinha. Bicampeonato aí. Dobradinha. Giovana Nova, obrigado novamente. Imagina. Vocês aí acompanham a Giovana nos canais. Dá de novo a sua página. Giordans Underline também, né? Iron BR, Iron US, Jurassic Park Burger. Giovana tá em todas. Paty, eu sou Paty.maionese no TikTok e no Instagram. É. Sigam ela lá, deem o like aqui, mas sigam ela lá que ela tá aqui, ó. Gravação inteira suando laranja pra ser a Soca Tano. Pra vocês, já tá com o sabre aí e tal. Esse sabre você mandou fazer custom e tal? É, ele é custom. Ele é inspirado no da que a Rosário usa. Aí tem o pequeno e tem o grande também. Você já fazia cosplay da Soca antes dela aparecer como na da série? Da animação eu já fiz. Vermelha, que é a de Clone Wars. Agora eu terminei a minha da sétima temporada, que é a azul. Que, inclusive, já vai ter estreado. Olha só. E você, Perniza, muito obrigado pela presença. Muito obrigado. Ele falou, quando a gente convidou, pô, mas o que eu vou fazer lá? Sou velho, triste e tal. Tá aí, ó. Pois é, a tristeza pra vocês todos. Participou? Aí. Participou? É. Obrigado pela presença. E agora, está acabando aqui, Speedrun. Aproveite, mas eu vou fazer a pergunta aqui pra você levar o Hordak. Tô esquecendo alguma coisa, Vera? É isso? Posso finalizar aqui? Então, a pergunta valendo para responder lá em Iron Studios, no Instagram, nos stories, na caixinha de perguntas. Não adianta responder aqui nos comentários do lado. Isso vai mostrar apenas que você perdeu seu tempo. Vai lá nos stories e responde lá. Não, mas assim, é verdade. Pô, às vezes você acertou, botou aqui, o cara olhou a tua resposta aqui, foi lá no Instagram e ganhou. Entendeu? Azeitão você. Tempera não quer ganhar o Hordak? Pelo amor de Deus, todo mundo quer ganhar o Hordak. Então vamos lá. Hordak que estará lá no Celebration. Ah, Milton. Certo? Então vamos lá. Celebration. Música do Detona Ralph. Alguém vai vestido de texugo nessa sondagem. Quero ver. Então vamos lá. Pergunta, como eu falei, é sobre a história da Iron Studios. Então temos aqui o Hordak, que é um vilão. Maior vilão de Motu. Depois de esqueleto. Então eu vou perguntar aqui: qual foi o primeiro vilão que a Iron Studios fez em colecionável? O primeiro vilão da história da Iron Studios em colecionável. Não vale, não vem com o Cavaleiro do Zodíaco, tal, porque o Aldebaran não era vilão. Não. Não era vilão. Não nunca é foi. O Alan Prost também, né? Nem o Homer. Alan Prost é esse, né? Nem o Homer. E não vale falar também o Camus de Aquário, porque o Camus também não era vilão, ele era um antagonista ali da situação e tal. Ele foi mestre de yoga. Ele passou um último treinamento pro yoga ali antes de ser derrotado, enfim. Então. Não, não vale os Cavaleiros do Zodíaco. É o primeiro vilão, primeiro personagem vilão que a Iron Studios lançou.
Galera tá pensando aqui, porque essa pergunta é difícil. É capciosa. Eu quero ver quem vai acertar pra levar o Hordak. Pra levar o Hordak tinha que ser uma parada difícil. Não poderia ser diferente. Então, muito obrigado a todos que ficaram conosco até aqui. Nos vemos no Inside Iron Studios Day de outubro. Sigam lá figuraças, sigam a Gi, sigam a Pati e até a próxima. Tchau, tchau.